Pois duas pratas da casa, professor Cipriano, que está aqui na frente, todos conhecem, né? Coordenador do UNESC, professor do Departamento de Saúde Coletiva, médico, doutor, evidentemente, pela Universidade de Campinas, Estadual de Campinas, e também tutor do programa Mais Médicos. Nós temos o professor Luiz Roberto Noro, que é o atual coordenador do Programa de Pós-Graduação em Saúde Coletiva e professor do Departamento de Odontologia da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e pós-graduado pela Universidade de Barcelona. Bem, ele é membro do Grupo Temático de Saúde Bucal do Coletiva da Brasco. Esses dois professores têm uma atuação muito importante para o desenvolvimento, fortalecimento, criação do campo de saúde coletiva no estado do Rio Grande do Norte e fora do Rio Grande do Norte também. E temos nessa mesa um outro professor convidado, que é o professor Jair Nilson Paim, que está aqui com a gente desde ontem, da Universidade Federal da Bahia, graduado pela Universidade da Bahia, doutorado também, doutorado pela Universidade da Bahia. É um, como disse Cipriano, mestre e professor de todos nós, né? Jair Nilson, uma longa história num projeto da reforma sanitária, nos ensinou muito, formou muita gente no Brasil, é uma honra tê-lo aqui conosco. Eu estava imaginando, ontem eu estava lendo, relendo algumas coisas, aí me deparei de uma fala da professora Isabel dos Santos, quando ela diz o seguinte, que militar na saúde coletiva e militar na educação para a saúde é um pacto com a humanidade. Até diria que esses três professores têm um forte pacto com a humanidade. A ordem de apresentações será o professor Jair Nilson Paim, Luiz Roberto Noro e o professor Cipriano, que vai falar sobre uma experiência que nós estamos pretendendo começar aqui na Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Então, vou fazer como a Tatiana. Vou chamar um a um, porque, se bem que não, essa mesa é um pouquinho diferente, só Noro que tem a apresentação. Então, nem deveria ter começado com a Tatiana. Vou chamar o professor Jair Nilson Paim, que eu já fiz a apresentação, e mais dizendo que é uma honra tê-lo aqui conosco, voltando a dizer. O Luiz Roberto Noro, quando ele ficar aqui, e o professor Cipriano. A única pessoa, o único dos participantes que terá apresentação de slides é o Noro. Então, quando você for falar, Noro, a gente, né, na verdade, a gente gostaria de seguir essa ordem, Jair Nilson, você e Cipriano, por causa da natureza das falas, tá? Da natureza de Cipriano. Então, a gente faz isso. Então, Jair Nilson, é um prazer estar aqui com você. Quando a gente convidou o Jair Nilson, uma agenda muito apertada, ele solicitou para ver se a data era essa mesmo, a gente sugeriu, então ele ainda ficou meio difícil encontrar, mas ele fez um remanejamento para estar aqui presente com a gente, então a gente fica feliz com sua presença e fica muito feliz também de você poder contribuir e trocar conosco essa experiência do que aconteceu no estado da Bahia. Então, a fala é sua. Eu esqueci de perguntar o tempo. É 30 minutos, foi isso, Cipriano? É 20 minutos? 20 minutos. Mas a gente permite uma ampliaçãozinha. Obrigado, Janete, pelas palavras atenciosas, carinhosas. Eu quero agradecer o convite para estar aqui com vocês, particularmente a Janete, a Cipriano, e todas as colegas e os colegas daqui do UNESC, do Departamento da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Eu vou trazer algumas ideias que podem, de alguma forma, indicar este processo de institucionalização da saúde coletiva no nosso país, e que eu poderia usar um pouquinho e pensar também na América Latina, retomando uma parte que o Ângelo mencionou hoje pela manhã, de uma grande expansão desta coisa que nós chamamos de saúde coletiva no Brasil. Não só uma expansão, mas uma consolidação. Se eu pudesse trazer isso em números,
Para vocês terem uma ideia, por exemplo, em relação aos programas de pós-graduação, nós tínhamos, no ano em que criamos a Abras, 1979, nós tínhamos 5 programas de pós-graduação. Em 2009, 30 anos depois da Abrasço, nós tínhamos 45 programas de pós-graduação. E atualizando um pouquinho esses dados para o ano passado, nós temos 90 programas de pós-graduação. Se fôssemos chegados à estatística e colocássemos um gráfico, aí vocês iam ver, sobretudo, grande aumento nos últimos anos, né? Então, acho que isso indica, vou começar a falar em uma área, ainda não vou falar em campo, em uma área pujante do conhecimento que requer não só a produção, como foi mencionada hoje pela manhã, mas a constituição de sujeitos numa perspectiva democrática, emancipadora, voltada para compromissos sociais, etc. E se nós formos aduzir a este processo a formação de profissionais, e especialmente com a vinda da graduação em saúde coletiva a partir do REUNE, sobretudo a partir de 2009, nós vamos efetivamente indicar muitos elementos desta institucionalização da área do espaço social da saúde coletiva. Nós estamos falando muito em saúde coletiva e eu vou começar um pouco a problematizar, porque é um termo, é uma expressão que muito nos honra de termos, de alguma forma, acionado, utilizado no Brasil e que dá uma certa identidade a todos aqui presentes e outros que não estão no momento. Mas isto pode parecer para alguns ou algumas como uma questão de nomes, mas eu quero dizer que pode não ser somente questão de nomes. Quando nós vamos ver os 5 programas presentes na Constituição da Abrasca, nós íamos ver alguns programas chamados de medicina preventiva, outros de medicina social, outros de saúde comunitária, um de saúde comunitária, e 2 de saúde pública. Então, hoje vocês apresentaram algumas pessoas aqui da mesa e que fizeram mestrado em saúde comunitária, um doutorado em saúde pública dentro de um programa de saúde coletiva. Então, para os menos avisados, isto faz parte da constituição da saúde coletiva. Quer dizer, lidar com estes nomes que aparentemente parecem coisas semelhantes, mas quando nós formos nos aprofundar um pouquinho do ponto de vista histórico, do ponto de vista político, do ponto de vista teórico, do ponto de vista epistemológico e do ponto de vista de pesquisa concreta, empírica, vamos ver que são situações bastante distintas. E isto que eu vou, de alguma maneira, enfatizar tem implicações políticas, tem implicações pedagógicas e tem implicações nas práticas de saúde. Posso dizer para vocês, de uma maneira muito simplificada, que nós somos filhos da medicina preventiva. Nós somos netos da saúde pública. Nós somos bisnetos da higiene, e talvez nós sejamos tetranetos da polícia médica. Então, nós temos uns antepassados muito complexos, muito complicados,
E uma das características desta área que foi se constituindo no Brasil e na América Latina, eu insistia hoje pela manhã, foi a crítica. A crítica à medicina preventiva. Nós queríamos avançar em relação à saúde coletiva, à medicina preventiva. Uma crítica dura à saúde pública, a saúde pública convencional, a saúde pública institucionalizada. Aquela saúde pública controladora, domesticadora, que não tinha nada a ver com a possibilidade de uso de um Estado democrático de direito para garantir o direito à saúde. Então, a essência do nascimento da saúde coletiva foi a crítica. A crítica à medicina preventiva, a crítica à saúde pública, a crítica às condições de saúde no Brasil, sobretudo no momento em que o país mais crescia, que crescia a 10% ao ano, e quando havia uma piora das condições de vida e de saúde da população. Uma crítica ao sistema de saúde de então, se é possível chamá-lo de sistema, pela sua insuficiência, má distribuição, descoordenação, ineficiência, ineficácia, centralização, corrupção. Todas as características de um sistema de saúde que era um não sistema. E especialmente pela sua subserviência ao mercado e, portanto, a mercantilização da saúde, assim se falava nos anos 70, início dos anos 80. Então, esta era a essência da saúde coletiva no seu nascimento, que via buscar, de alguma maneira, uma certa identidade histórica em uma parte da medicina social europeia do século XIX, quando figuras como, por exemplo, Rudolf Virchow ia para as barricadas e lutar por um Estado democrático, por uma mudança de uma sociedade. Então, essas foram as inspirações deste, então, movimento da saúde coletiva, que, ao mesmo tempo, participava do movimento pela retomada da democracia no Brasil, pela democratização da saúde, que era inerente à democratização da sociedade, do Estado, da cultura. Então, foi assim que a gente nasceu. E isto, me parece, que é bastante caro para a construção desse processo no Brasil e na América Latina. E os nomes passaram, de alguma maneira, a serem objeto de disputa e até de redefinição. Logo depois que criamos a Abrasca no Brasil, foi criada a LAMES na América Latina, cujo nome era Associação Latino-Americana de Medicina Social. E hoje a LAMES se chama LAMES, continua com a sigla, mas também chamando de saúde coletiva e medicina social. Então, essa introdução que eu queria fazer com vocês era no sentido de mostrar de que nós crescemos muito, mas, neste processo, nós tínhamos um compromisso político muito grande com a democracia nos nossos países latino-americanos. Quando nós vamos examinar as primeiras reflexões acadêmicas acerca disto que parecia novo, nós vamos observar um trabalho da professora Cecília Donangelo, em que ela tenta, mais ou menos, delimitar aquilo que se colocava como uma possibilidade inovadora de entender os problemas de saúde da nossa população, a sua determinação social, a organização social das práticas de saúde. E ela advertia que não ia fazer nenhuma reflexão artificial para estabelecer limites rígidos, mas ia se debruçar, inclusive, sobre essa produção e até mesmo pelas várias interpretações que se dava ao coletivo. Coletivo como uma coleção, o coletivo como grupos, o coletivo como ambiente, o coletivo como um conjunto estruturado de práticas sociais. E ela, obviamente, vai se aproximar
do entendimento da saúde coletiva para além daquilo que poderia estar em um dicionário. Ela vai entender a constituição desse espaço efetivamente como um projeto que tinha a ver com mudanças na estrutura da sociedade. Então, acho que essa é a segunda característica que eu queria colocar. Se de primeiro nós temos a crítica, a segunda é de que para que esse processo avançasse, nós iríamos ter que modificar, alterar a estrutura da sociedade, incluindo o Estado e as suas instituições. Se nós formos observar uns anos depois, vai aparecer uma primeira dissertação de mestrado de Patrícia Ribeiro, que exatamente ela vai trazer a ideia, agora que eu vou primeiro falar dessa palavra, desse substantivo, de campo. Começa-se a trabalhar com a ideia de campo, de conhecimentos, que, de alguma maneira, dialogava com a saúde na sua perspectiva social. E este campo de conhecimentos permitia, por sua vez, a identificação em vários espaços do Estado brasileiro de então, por exemplo, na área da FINEP, na área do CNPq, na área das universidades, na área da Fiocruz, sobretudo através dos programas PEP, do programa PESES, a possibilidade de se fazer um algo novo, que disputava política institucionalmente, por exemplo, com a área médica, ou ainda com a visão da biomedicina que era hegemônica nos aparelhos de Estado, sobretudo nos aparelhos de fomento, como FINEP, CNPq e CAPES. As primeiras avaliações que se faziam naquela época diziam que isso que parecia novo não era ciência, era política. E tinha uma visão efetiva acerca da saúde coletiva como simplesmente uma área de militância, de uma área de militância em torno da democracia, o que não estava completamente equivocado, mas isso era uma das dimensões objetivas da saúde coletiva. Nós tínhamos, sim, um espaço grande de produção de conhecimento e um espaço grande de formação de sujeitos, sujeitos completamente distintos, não sujeitos sujeitados, mas sujeitos emancipadores que iriam continuar no avanço na perspectiva das mudanças das estruturas. Então, a partir especialmente desse trabalho, começa a se dizer que a saúde coletiva é um campo científico, e depois nós vamos complementar, um campo científico, um âmbito de práticas, práticas de saúde entendidas como práticas sociais, que não são livres das determinações econômicas, políticas, ideológicas, que conformam o todo de uma sociedade capitalista dependente no cenário do final do século XX e início do século XXI. Então, esta ideia de trazer para a saúde coletiva, que até então eu estava chamando de área, e agora eu passo a falar em campo, é trazendo, de alguma maneira, a contribuição de um teórico, de um sociólogo francês, que vocês conhecem muito bem, o Pierre Bourdieu, que tem uma teoria das práticas e, particularmente, cria a identidade de, dentro de uma sociedade, verificar a existência de vários campos. Então, todos nós começávamos a falar em campo da saúde coletiva, e um campo que disputava corações e mentes, mas também instituições e políticas. E este campo, e eu quero sublinhar alguns aspectos, porque tem a ver com a identidade, sobretudo da garotada que está militando no momento em relação à saúde coletiva, o que faz um campo na definição deste autor? Uma das características de um campo é que ele nunca está sozinho, ele sempre se relaciona com outros campos. Eu me referi nesse instante à área médica,
O campo da saúde coletiva se enfrenta, ou se integra, ou se subordina com o campo médico, com o campo burocrático, com o campo político, porque os vários capitais que vão sendo acumulados estão distribuídos nesses campos. Então, esta necessidade de identificar os capitais nos distintos campos e ainda as disputas que vão tornando determinados aspectos mais dominantes e outros dominados, precisam de alguma forma ser identificados. Hoje pela manhã alguém chamou a atenção de, por exemplo, a epidemiologia tem um papel dominante no âmbito da saúde coletiva. E há uma disputa, de alguma maneira, entre a epidemiologia e as ciências sociais, e a área de planificação, de políticas e de gestão em saúde. Uma outra característica que vai ser muito interessante, muito importante para definir um campo, é o hábitos, quer dizer, um conjunto de valores, de experiências, de estruturas, nem sempre conscientes, que fazem com que nós façamos o que fazemos e nem nos percebamos acerca daquilo que estamos fazendo. E uma terceira característica, que eu não quero cansar muito vocês com conceitos, que é a ilusão. Eu acho que isso é muito importante no momento, inclusive, que nós vivemos. A ilusão é uma expressão que dá uma ideia de interesses, de querer jogar um jogo, de disputar este jogo, que para alguém que é de um outro campo, não entende, parece querelas. Esse negócio de ficar discutindo o que é saúde coletiva, saúde pública, isso parece discussão de sexo dos anjos. Quantas vezes a gente tem que ouvir isso? Mas isso é que vai fazer com que as pessoas continuem se identificando dentro daquele campo e, com isto, examinando a possibilidade e a necessidade de continuar jogando o jogo. E, por último, não sendo muito exaustivo, uma característica do campo, que é a sua autonomia relativa. Então, há um debate mais recente se efetivamente a saúde coletiva, apesar de ter sua ilusão, apesar de ter seus hábitos, apesar de ter uma certa delimitação com outros campos, se ela é ou não autônoma por definir as suas próprias regras. Ou se é um campo em constituição, que também é um debate que nós podemos efetivamente realizar depois. Então, acho que esses eram pontos iniciais que eu queria trazer para o debate, queria concluir, já chegamos nos 20? Não, pode seguir. Né? E queria ir concluindo com vocês, nos perguntando, e o que é que foi feito de nós? Né? Hoje pela manhã, acho que foi o Ângelo, falou do ano que não terminou, do Zueni Ventura, que ele escreveu sobre 1968. Depois ele escreveu um outro livro que tinha a ver com 68, entrevistando as pessoas, aqueles personagens, 68, o que fizemos de nós. Nós realizamos, sob a liderança da professora Lígia Vieira da Silva, um estudo muito grande, muito levou quase 10 anos para ser feito, como é que nós estamos em relação à saúde coletiva. Apesar de todas aquelas avaliações que se fazem, por exemplo, pela CAPES, quanto se produziu, o produtivismo ou não, a relação com o social ou não. E fomos entrevistar os fundadores da saúde coletiva, que, de início, aqueles que estavam inscritos na ata de fundação da Abras, que foi lá na sede da OPAS, né? Setor em Embaixada Norte, número 19, né? 19 e tal. E essas pessoas foram entrevistadas, entrevistas longas, isso eu posso depois detalhar um pouco mais, se houver interesse de vocês. E se perguntava o que é que era saúde coletiva para essas pessoas. E se perguntava qual era a relação da saúde coletiva com a reforma sanitária brasileira, que tanto ontem Alcides mencionou, como a mesa de hoje pela manhã também.
E muitas coisas foram surpresas para nós. Muitos, inclusive ex-presidentes da Brasco, entendiam que saúde coletiva e saúde pública era tudo a mesma coisa. E muitos entrevistados, inclusive que foram militantes, é claro que muitos não são citados em nome, né? Diziam que reforma sanitária é igual a SUS. E hoje de manhã a gente ouviu coisas completamente distintas, e ontem também. Mas, até mesmo pessoas que constituíram, agora sim, o campo e um projeto amplo de reforma na área da saúde, que transcende, inclusive, a saúde, que é a reforma sanitária, conseguia identificar apenas o SUS. Não que o SUS seja pouca coisa, mas a reforma sanitária, também ouvi isso ontem e hoje pela manhã, que ia muito além do SUS. Então, esses resultados, né, dessa pesquisa, algumas das partes foram publicadas. Vocês sabem que a Abrasca, ao completar, se eu não me engano, 25 anos, escreveu um livro sobre a história da Abrasca, que foi até o Paranaguá, foi um dos autores, Nízia, né? E, mais recentemente, publicou, dos seus 35 anos, um segundo volume. Então, você tem muita documentação acerca da Abras. E essa documentação vai apontando a institucionalização, que é o tema central desta mesa. Mas ela não dá conta de uma aparente modificação dos sujeitos que compõem este campo e do seu pensamento. De modo que a gente lança uma hipótese de que, também sujeita à discussão, obviamente, que a saúde coletiva passa por um processo de restauração para a saúde pública convencional. Então, nesse trabalho, a gente dá algumas ilustrações, que os pesquisadores aqui presentes chamariam de evidências, acerca desta hipótese. Da mesma maneira que entendem que saúde pública é igual à saúde coletiva, entendem também que o SUS é igual à reforma sanitária. Então, aquela alma transgressora, para usar uma expressão da professora Lilian Schreiber, aquela alma transgressora, aquele espírito crítico que originou a identidade do nosso campo, parece que se dilui, entre um conjunto de fazeres, afazeres, sentimentos, etc., dos nossos fundadores. E a pergunta que se coloca, e os que vêm depois? Como se identificam, como constroem a saúde coletiva num período que era de crescimento da democracia, de inclusão social, de novos horizontes utópicos, e num período, como se mencionou ontem pela noite e hoje pela manhã, um período regressivo. Então, estas entrevistas foram realizadas não com o Temer, na época do Temer, não com este coiso. Essas entrevistas foram realizadas em 2009, 2010, 2011, 2012, antes, por exemplo, das jornadas de junho, que parece que começou a nascer o ovo da serpente. Então, algo já se passava no nosso espaço antes desta regressão da sociedade brasileira. E eu acho que esse é um ponto que merece uma reflexão maior entre nós. Se eu estou falando em restauração, eu posso até pensar em revolução,
Mas não é essa revolução que vocês estão imaginando, não. Mas eu estou pensando numa revolução passiva. Era uma das cobranças que eu iria fazer ontem para o Alcides. A revolução passiva era esta dialética entre revolução e restauração. E muito próxima à revolução passiva, existe um fenômeno estudado muito interessante, chamado transformismo, em que determinados segmentos que se opunham a uma determinada ordem passam a compor essa ordem, reforçando aqueles a que antes eles combatiam. Se isso foi possível identificar na reforma sanitária brasileira, alguns de vocês leram o meu livro, isto parece se avizinhar, vou falar de uma perspectiva otimista, parece se avizinhar da saúde coletiva. Vamos ficar atentos e atentas. Obrigado. Atento e forte, não temos tempo de temer a morte. Bem, professor Noro, seria a sua vez agora. Eu acho que talvez seja interessante a gente passar para lá. Né, Cipriano? Você vai precisar de ajuda ou você quer mesmo passar? Acho que isso se dá. Bom, boa tarde a todos. Queria fazer um agradecimento aí pelo convite. Para mim, quando eu recebi convite, foi um motivo de muita alegria. Quando eu soube que estaria com o Cipriano na mesa, mais alegria ainda. Mas quando eu soube que ia estar com o professor Jair Nilson, falei, ai meu Deus, o que eu vou fazer numa mesa onde... Eu tenho um grande professor que nunca foi meu professor de sala de aula, de mestrado, de doutorado, mas que, sem dúvida, não só a mim, mas com certeza a maioria que está aqui e que acredita na perspectiva de um mundo construído com bases mais sólidas da democracia, envolvidas com a perspectiva da saúde enquanto produção de vida, sem dúvida, se sente... Eu fiquei muito lisonjeado, professor. Então, eu queria agradecer à Unesc, ao Departamento de Saúde Coletiva, a oportunidade de estar. A outra coisa é falar depois do professor Jair Nilson, então é outra coisa mais complicada ainda, mas eu vou tentar fazer o que eu conversei meio com o Cipriano aqui para... então, não vai ser uma questão tão aprofundada, mas tentei trazer alguma coisa para a gente refletir um pouquinho sobre essa perspectiva da institucionalização da saúde coletiva nas universidades, então, pegando esse espaço institucional das instituições de educação superior, e ousei fazer aqui rapidamente duas questões onde eu vou tentar transitar. Né? A primeira, a questão da saúde coletiva, que já está mais do que esgotado pela própria fala do professor Jair Nilson. Vou tentar focar um pouco sobre as vantagens e inconvenientes das várias estratégias que a gente tem trabalhado na institucionalização do campo da saúde coletiva, para, então, fechar com essa perspectiva da atuação conjunta de saberes e práticas. Em relação à saúde coletiva, basicamente, muito rapidamente, trazendo duas abordagens, né, de forma bastante preliminar, uma onde a Juliana traz para a gente um pouco isso, a saúde coletiva, enquanto um projeto de luta por uma saúde democrática, resolutiva, equânime, e que pretende assistir o corpo social e coletivo a partir de suas reais necessidades, estando totalmente envolvida com questões de desigualdade e justiça social. E, numa outra perspectiva, melhor do que eu para falar, compreender a situação da saúde e seus determinantes sociais, de modo a compor em sua prática ações voltadas prioritariamente para a promoção, além da prevenção e cuidado dos agravos de doenças, sempre pensando em sujeitos coletivos. Então,
Com base, basicamente, nessas duas perspectivas, eu tentei listar o que a gente teria, do ponto de vista institucional, como a gente foi acumulando, na perspectiva universitária, essa questão de tratar o campo da saúde coletiva. E tentar fazer uma rapidíssima observação sobre as possíveis vantagens ou inconvenientes, que com certeza não vão ser consensuais, mas trabalhei muito com base em alguns elementos que a gente lê e também discute na área. Bom, basicamente, em termos de modalidades, né, de uma forma mais clássica e pontual, aonde a gente tem visto a discussão do campo da saúde coletiva nas universidades? O primeiro local que nos chama a atenção são os cursos de graduação da área da saúde. Então, todos os cursos, né, medicina, odontologia, enfermagem, fonoaudiologia, de alguma forma discutem em seus projetos pedagógicos a questão da saúde coletiva. Os cursos de especialização, de uma forma geral, os cursos lato sensu, a pós-graduação stricto sensu, a graduação em saúde coletiva e as residências multiprofissionais. Então, de uma forma bem resumida, esses seriam, do ponto de vista institucionais, os principais locos, onde se discute o campo. Em relação aos cursos de graduação, considerando as várias profissões da área da saúde, o que, que a gente sinaliza como vantagem? Uma primeira vantagem seria o SUS como ordenador da formação de recursos humanos em saúde. Então, as diretrizes curriculares nacionais, desde 2001, prevêem que todo e qualquer curso na área da saúde deve ter o SUS como ordenador na formação de recursos humanos. Uma outra vantagem é, uma vez que esses cursos vão trabalhar com sujeitos que depois vão estar envolvidos com o SUS, a possibilidade de a gente ter, então, uma abordagem de elementos de saúde coletiva para todo e qualquer profissional de saúde. E, por fim, a perspectiva da atuação profissional nos serviços públicos com base nos princípios do SUS. Então, aparentemente, seriam essas as vantagens. Entretanto, a gente também vê alguns inconvenientes, né? O que, que a gente acaba observando em grande parte dos cursos de graduação? Pouco interesse por parte dos profissionais de saúde pelo SUS. Então, em algumas áreas, em especial a medicina, a odontologia, né, apesar de existir na sua proposta curricular, nos seus projetos pedagógicos, a inclusão da saúde coletiva, aparentemente os profissionais não estão muito afim, os profissionais, eu digo, de forma majoritária, né? Até por conta de serem cursos que vão ter foco em questões específicas de áreas de conhecimento, a gente acaba tendo uma abordagem pouco aprofundada em relação aos princípios, aos principais desafios do SUS. E uma outra característica, por mais que se tenha avançado, a gente ainda observa de forma muito determinante uma perspectiva de atividades curriculares envolvidas de forma muito pontual em unidades do SUS, né? Não é aquela perspectiva realmente de uma integração total com o sistema. Bom, quando a gente vê os cursos de especialização, como vantagens, né, a gente acaba observando que a grande maioria dos alunos são profissionais com maior vínculo com o SUS. Enfim, quem procura esses cursos geralmente tem alguma inserção no SUS e, por conta disso, tem uma proximidade maior com o sistema. Esses cursos também são, muitas vezes, demandados pelos próprios serviços públicos de saúde, né? Então, o curso de especialização acaba trabalhando na perspectiva de um aprofundamento maior, já com um público-alvo mais caracterizado do que na graduação. E também uma grande vantagem que esses cursos de especialização estão hoje distribuídos
em todo o território nacional. Né? Então, se a gente resgatar a fala do professor Jaino Spain, eu, para fazer o meu primeiro curso de especialização em saúde pública, né, fui fazer na USP, num acordo da Prefeitura Municipal de São Paulo com a universidade. E era uma grande demanda do município, que na realidade precisava desse tipo de abordagem. Hoje, isso muito mais facilitado, a gente tem espalhado aí no país. Quais seriam, então, os inconvenientes? Por conta justamente dessa distribuição bastante grande, a gente tem uma falta de regulação e avaliação da oferta que é magnânima. O INEP nem se mete a fazer avaliação de curso de especialização por conta dessa abrangência. Bom, quando não tem regulação, não tem avaliação, a gente sabe que pode vir de tudo nas propostas pedagógicas desses cursos. Um outro inconveniente é que o vínculo com o SUS é definido no projeto pedagógico de cada curso, ou seja, está dependente do curso. Então, apesar do nome de curso de especialização em saúde coletiva, alguns cursos acabam tendo pouca relação com o SUS e tem tudo aí a ver com essa fala preliminar do professor Jair Nilson. Né? Muitas vezes a própria questão da definição do campo e da área, né, acaba permitindo que se trabalhem com o nome de saúde coletiva, com o nome coisas que não estão diretamente relacionadas a isso. A gente lembrar que a gente tem vários cursos de especialização em instituições públicas, mais uma infinidade de cursos em instituições privadas. E aí, quando o interesse financeiro fala mais alto, a gente sabe que vem no projeto pedagógico. E aí, apesar de um fator aparentemente interessante ser a procura pelo fato da inserção no SUS, também tem outros fatores que influem na escolha. Né? Muitas vezes a questão de promoção ou benefícios pessoais pelo fato de você ter alguma especialização e pela oferta muito grande, eles acabam não trabalhando de forma tão direta essa perspectiva mais focada no curso. Bom, aí dando um tiro no pé, né, para falar um pouco do estrito senso, aqui acho que tem também muito da minha crítica, da autocrítica. Né? Eu, sem dúvida, a pós-graduação em estrito senso tem como grandes vantagens a perspectiva da ampliação das pesquisas em saúde coletiva, contribuindo então para a divulgação científica da área. Dentro das instituições de educação superior, o responsável pela formação de professores e pesquisadores em saúde coletiva, e também tem a perspectiva de aprofundar o aprendizado em saúde coletiva na perspectiva da excelência acadêmica. Então, eu acho que isso, até com essa evolução... voltando ontem, viu, professor Jair Nilson, lá do Fórum de Coordenadores, já são 94 cursos. A coisa realmente é bastante rápida, né? Então, o que a gente dá para perceber é essa perspectiva da excelência. Entretanto, a gente também tem alguns inconvenientes. Né? Uma das perspectivas que a gente tem observado é a produção científica não necessariamente concentrada aos principais interesses do SUS. Né? A gente tem um sistema de avaliação, pelo menos o que está vigente atualmente, de uma forma muito forte, numa perspectiva de métrica com base na produção científica, e aí, muitas vezes, para se produzir cientificamente, não necessariamente a gente acaba focando no SUS enquanto um grande arcabouço das nossas pesquisas. E a outra questão, né, o velho e conhecido e divulgado predomínio da epidemiologia, em detrimento, e aí realmente, ontem um pesquisador que eu admiro muito, o professor Nelson Felice Barros, lá da Unicamp, fez um desafio lá, né, para os coordenadores. Eu quero saber... Se a gente juntasse todos os programas, a gente teria condição de criar no Brasil um programa de saúde coletiva com uma área de concentração em ciências sociais, se a gente teria condição de criar um programa nota 7, se juntasse todo o esforço brasileiro. Então, eu acho que isso fica muito característico. Bom, em relação aos cursos de graduação, que seria uma estratégia mais próxima da nossa contemporaneidade, né?
Então, as grandes vantagens, o aprofundamento do conhecimento na área, no âmbito da graduação, então, um curso onde o foco central é a saúde coletiva, uma aproximação mais rápida e efetiva dos estudantes aos serviços públicos de saúde, assim como uma vivência cotidiana com o SUS, né? Essa perspectiva de um curso de graduação em saúde coletiva. Enquanto inconvenientes, a gente ainda tem a questão da falta de regulamentação da profissão, né? Apesar da aprovação agora em 2017 das diretrizes, a gente ainda tem esse caminho a ser percorrido, e é outro grande questionamento em relação ao mercado de trabalho, né? Ainda a gente tem uma perspectiva difusa, alguns municípios já começam a contratar pessoas tendo como característica o graduado, mas ainda é algo que nos chama a atenção. E, para finalizar, em relação à residência, as vantagens principais, né, seria o ensino de pós-graduação caracterizado pela formação em serviço em regime de dedicação exclusiva, a percepção de uma bolsa de estudo que permite um envolvimento efetivo e cotidiano com os serviços e uma articulação efetiva com o serviço de saúde, com a comunidade, com os princípios do SUS. Enquanto inconvenientes, a residência vai trazer, assim como os cursos de especialização, uma falta de regulação, né? E principalmente a avaliação. E um outro problema é que muitas vezes o residente acaba não conseguindo uma inserção no mercado de trabalho, que seria um profissional extremamente interessante pela formação que ele passa. Bom, colocando isso, a última discussão que eu queria fazer é essa questão da atuação conjunta de saberes e práticas. Então, acho que é um pouco a fala que vem daqui a pouco com o Cipriano, né? Mas, considerando todos esses espaços de institucionalização, seria muito interessante se a gente conseguisse juntar as vantagens de todos, né? E, para isso, então, a gente precisa realmente de uma atuação conjunta. A gente vai ter aí, basicamente, na perspectiva da articulação entre o âmbito intra-institucional e do âmbito interinstitucional, dois elementos que Rafael gentilmente levantou, né, Rafael? Queria agradecer aí pelo trabalho. Eu tentei, então, fazer uma rapidíssima consolidação para dar gancho aí para Cipriano, viu, Cipriano? Então, a gente tem hoje no Brasil 12 institutos, formalmente chamados de instituto, ou de saúde coletiva, ou de medicina tropical, instituto de saúde. Então, de forma geral, né, a gente tem 12. 3 estão na região norte, 1 aqui na região nordeste, 2 na região centro-oeste, 5 no sudeste e 1 no Rio Grande do Sul. Em relação aos núcleos, a gente não vai ter nenhum na região norte, 3 aqui no nordeste, 2 na região centro-oeste, 3 na região sudeste e 1 na região sul. Bom, isso daqui é um arrobo, tá? Uma, como eu diria, uma sandice, quase. Eu peguei os 9 núcleos que existem e tentei extrair deles o que que... Para a gente tentar pensar, porque quando eu fui procurar o que que é um núcleo de saúde coletiva, isso não está definido em canto nenhum. Aí cada núcleo tem a sua abordagem. Juntando tudo, fica mais ou menos isso, né? Os núcleos têm como grande perspectiva desenvolver atividades voltadas principalmente para capacitação e formação de recursos humanos para o SUS, por meio de ações de ensino, pesquisa e extensão, orientada aos alunos e trabalhadores de saúde, contribuindo, então, para o processo de consolidação do SUS. Então, os núcleos têm atividades bastante focadas nessa perspectiva da formação, né? Nos diversos âmbitos, mas tendo isso como grande norte para a sua atuação. Só para ilustrar para vocês, aqui é uma perspectiva histórica, né? O primeiro núcleo que a gente teve foi lá na Federal de Minas, depois na UNB. Aqui temos 3 que veio um atrás do outro, primeiro Fiocruz, depois o nosso da UFRN e da UFPB. O único núcleo é numa instituição privada, que é na Universidade de Iguaçu, no Rio de Janeiro, e o núcleo na Federal do Paraná,
em Goiás e na Universidade Federal de Juiz de Fora. Quando a gente vai para os institutos, também da mesma forma que os núcleos, não existe em canto nenhum uma definição. Então, cometendo atrevimento, né? Eu tentei pegar lá de todos os institutos o que, que dava para a gente tentar costurar. Então, ficou que o instituto tem como grande perspectiva integrar a formação na saúde coletiva por meio de atividades de extensão, ensino de graduação, produção científica e tecnológica, inovação, editoriação, consultoria, prestação de serviços de educação e saúde, envolvendo professores, alunos e profissionais das diversas áreas de conhecimento, para além da área tradicional da saúde, e principalmente com envolvimento com a comunidade, que permitam desenvolvimento de políticas públicas visando a melhoria de qualidade da vida da população em consonância com os princípios do SUS. Né? Então, esse poderia ser, de uma forma bem ampla, né, uma perspectiva do que seria um instituto de saúde coletiva. E um desafio para a constituição desses institutos é a articulação permanente. Por quê? A lógica do instituto de saúde, dentro da perspectiva daquele conceito, seria realmente integrar os mais diversos órgãos e instituições que têm a ver com saúde coletiva na perspectiva não somente da universidade, mas a universidade enquanto um dos elos dos vários entes que estariam fazendo essa composição. Bom, também para a gente só ter uma perspectiva histórica, e o primeiro instituto de saúde que a gente vai ter lá em São Paulo, né, ainda só como instituto de saúde, e que vive até hoje, eu pensei que até nem existisse mais, mas lá no fórum encontrei a coordenadora do instituto. Aí nós temos na UERJ, na UEL, Federal de Goiás, Federal do Mato Grosso, a Fiocruz, a UFBA, a Federal do Fluminense, a Federal do Rio de Janeiro, as duas lá no Pará, a Unifespa e a Unifopa, e a Unirio. Então, são 12 institutos. E aí, para fechar a minha apresentação, a perspectiva seria realmente como criar um instituto de saúde coletiva aqui na UFRN. Né? Eu acho que esse é um pouco uma das perspectivas do desafio desse seminário. Tá bom? Fique aí no tempo, Janete. Obrigado. Obrigado. Frio. Eu também estou morrendo de frio. Ok. Agora vamos passar para o professor Cipriano, e que, por sinal, o professor Noro já deu um gancho, né, para a sua fala, e agora vocês vão entender por que o Noro disse que estava dando um gancho para a fala do Cipriano. Bem, boa tarde a todos e todas. Saudar o professor Paim, professor Noro, professora Janete e os demais colegas. Eu acho que esse é um ponto culminante do debate desse seminário, e nós queremos ouvir depois o professor Paim sobre a experiência do ISC. Né? Ele fez já uma introdução muito ampla sobre a discussão sobre a saúde coletiva, né? Os riscos, inclusive, de retrocesso, como ele falou aí, em termos de um retorno. Né? E eu diria que essa institucionalização nas universidades brasileiras, que o professor Noro bem recuperou, na nossa universidade ela também não foi diferente. Né? E as dificuldades de pensar uma integração, uma articulação, elas se fizeram presentes desde o início. Quando a gente fala em institucionalização, a gente pode estar falando numa, digamos assim, alteração, adequação institucional. Lembrando exatamente que a herança, como o professor Paim, vem dos departamentos de medicina preventiva e social,
que era quem aglutinava esse campo da saúde pública e mesmo a saúde coletiva ainda estava institucionalmente em departamentos de medicina preventiva e social, né? E na nossa universidade, depois desse debate, se cria o Departamento de Saúde Coletiva. E a lógica departamental na universidade, ela pressupunha que aquele campo de saber tivesse aglutinado nos departamentos. Mas o que a gente viu na nossa universidade e na maioria das universidades foi que a atração profissional da formação se mostrou muito mais forte que o campo. Então, o departamento que pretendia ofertar ensino, pesquisa, extensão na saúde coletiva para todos os cursos que o professor Nouro mostrou aqui, ele, na verdade, já se fragmenta desde o início, porque os cursos começam a ter suas disciplinas de saúde coletiva e o departamento ele não tem essa abrangência que pretendia. Isso ocorreu também em várias outras universidades, né? Então, nós temos um processo de fragmentação, dispersão da saúde coletiva. E algumas universidades, eu acho que já nos anos 90, né, e como o professor Nouro mostrou, começam a pensar um movimento de ver como aglutinar isso em outro formato institucional. E eu acho que o ISC da Bahia foi uma referência, principalmente para a gente aqui do Nordeste, até porque muitos de nós aqui começamos a formação, eu inclusive, né, com os cursos de especialização, primeiro com a ENSP, depois com o ISC da Bahia. Eu fiz curso de especialização em epidemiologia em 1990, onde tive aula com Naumar, Sebastião Loureiro, Carmen, todo mundo, né, aqui, né? Então, o ISC passa a ser uma referência e depois várias outras universidades pensam nessa aglutinação institucional no formato de instituto, né? E nós também, desde de muito tempo, discutimos essa perspectiva, como a gente pensar uma institucionalização que viesse a, digamos assim, promover uma maior articulação dos que fazem saúde coletiva no âmbito da universidade. Nós estamos fazendo 30 anos do UNESC e ontem até dizia qual é o futuro, né? Quer dizer, há algum tempo que a gente discutiria não era negar a tradição do UNESC, o que ele construiu, mas era dar um salto institucional de pensar uma possibilidade de uma aglutinação maior. Em outros momentos de tentativa, nós sentimos uma fragilidade pela falta de programas de pós-graduação consolidados na universidade, no campo da saúde coletiva, né? Esse debate retoma no seminário passado nosso. Nós vimos a importância de estar promovendo essa articulação, criando redes, buscando parcerias, porque nós temos aqui hoje já, Ângelo falou de manhã, mas Kalina também falou, quer dizer, nós temos um mestrado em saúde coletiva na Facisa, nós temos o programa de o PPG School, né, que ele já citou aqui de manhã, mas nós temos também três mestrados, quer dizer, dois mestrados profissionalizantes já instalados, o mestrado profissional em saúde da família, mestrado profissional em gestão da qualidade, que foi também já mencionado aqui desde ontem, e um outro mestrado aprovado recentemente, que é o mestrado profissional em gestão do trabalho e da educação na saúde, né? E o nosso desafio era como pensar uma nova institucionalidade, mas qual a razão, então, dessa nova institucionalidade? O UNESC não estaria dando conta disso, né? A gente traz um debate que se fez na universidade pós-reúne, né? Inclusive com a criação de novas unidades, de novos cursos, né? E que se viu nesse debate nas universidades brasileiras, nesse período do reúne, o questionamento que já era antigo sobre a forma departamento e a forma curso, né? Onde o departamento lota as pessoas, administra a jornada, trabalho, tudo isso, e o curso faz a gestão acadêmica, mas sem muita
digamos assim, possibilidade de fazer realmente a gestão do trabalho acadêmico no ensino, né? Isso é um problema crônico na universidade, quem já foi coordenador de curso sabe disso, né? E durante o Reúne, algumas universidades ousaram rediscutir o seu formato organizacional, né? A nossa não avançou para ter um debate geral, né? Teve uma universidade que aboliu o departamento, criou outros formatos institucionais, né? A nossa manteve o caráter híbrido, manteve os centros, manteve os departamentos, mas também foram criadas novas unidades acadêmicas, aglutinando ensino, pesquisa, extensão, até ensino profissionalizante como modelo da escola de música, né? Que é uma unidade que tem ensino técnico, graduação e pós-graduação. O antigo colégio de Jundiaí, que transformou-se numa escola agrícola, que também tem ensino técnico, graduação, pós-graduação, né? A FACISA, que é uma unidade acadêmica, é instituída enquanto faculdade, né? A FACISA tem departamento? Tem, Kaline? Não, né? Não tem departamento. Então, ela já tem esse novo formato, né? A escola Multicamp de Medicina do Siridó, né? Também é uma unidade organizada nesse formato, sem departamento, né? Então, a gente tem hoje uma situação bastante híbrida dentro da universidade. E isso que o professor Nuro trouxe, os institutos de saúde coletiva nas universidades, eles se aglutinaram, né, tentando reunir também atribuições relativas ao ensino, né, tanto da graduação como da pós, mas também a pesquisa, a extensão, a cooperação técnica, enfim, né. E essa é uma das razões que a gente traz esse debate para a discussão, né? E nós depois queremos, evidentemente, ouvir a experiência do professor Paim da criação do ISC, que eu acho que é interessante a gente começar a discutir. Nossa ideia, então, desde o seminário passado, era abrir esse debate, essa discussão. Criamos, então, uma comissão com integrantes do Departamento de Saúde Coletiva, do NESC, né? Dos programas de pós, né? Principalmente a PPG School. Conversamos com as pessoas. E qual o sentido, qual a razão de criar esse instituto? É que nós avaliamos que o formato do núcleo ele tem limitações, né? Ele, por exemplo, não permite lotação de pessoal. Ele não pode abrigar cursos de graduação, não pode abrigar cursos estritamente de pós-graduação, apesar do curso de pós estar mais vinculado formalmente aos centros ou às pró-reitorias, né? A gente apenas abriga, ancora, enfim. Mas nós entendemos que esta aglutinação ela traria ganhos para o ensino, para a produção do conhecimento e para a interação institucional, que o Nuro mostrou muito bem, né? Essa articulação interna e a articulação interinstitucional. O núcleo tem feito esse papel, outros departamentos também têm feito, né? Se ensina saúde coletiva no departamento de enfermagem, no departamento de odontologia, como o Ângelo falou aqui de manhã, enfim. Outros departamentos não têm disciplinas, o departamento de saúde coletiva oferta disciplina, né? Que abriga também o curso, né? Ancora, né? Enfim, então, o nosso desafio era ter uma aglutinação maior de docentes, de pesquisadores, de técnicos, e que tivesse podendo ofertar tanto o ensino de graduação como ancorar os programas de pós da área, né? Potencializando essa possibilidade de produzir conhecimento e também de ter uma maior interação institucional com o SUS no âmbito local, seja na relação com os municípios, seja com o Estado, fazendo apoio técnico, fazendo estudos operacionais, que Ângelo hoje trouxe essa questão. Eu acho que temos que abrir essa possibilidade de estar colocando para a gestão do SUS e dos municípios, dos estados, essa possibilidade de demandar a universidade, né? E com isso também a gente ampliar a interação com outros centros, com outras universidades, seja no âmbito nacional, seja internacional, né? Produzindo redes como já existem, inclusive em várias das experiências aqui mostradas,
de redes de cooperação formada entre a universidade e nós também já participamos, enquanto núcleo, enquanto departamento, seja nos estudos de avaliação do PIMAC, que inicialmente era feito em rede, seja nos projetos da área de gestão do trabalho, que Janete coordena através do observatório, enfim. Temos feito trabalhos com a OPAS, enfim, temos bastante experiência. Mas a nossa avaliação é que ela se faz ainda muito segmentada, né, por alguns grupos, e não tem uma consolidação institucional como se mostra em outros institutos. Então, a ideia do debate de um novo formato institucional passa pela ideia de se criar uma unidade acadêmica especializada, que é o que o nosso regimento prevê, que aglutinasse o departamento e o núcleo, né? Departamento de Saúde Coletiva e o núcleo, mas que também tivesse uma abertura matricial para incorporar docentes de outras unidades, além do pessoal de serviço, que é próprio desse caráter interinstitucional. Também o Instituto teria que reunir esse caráter intra e também o interinstitucional, incorporando pesquisadores. No final, nós formamos muitos doutores que vão para o serviço e que ficam, às vezes, interessados numa produção acadêmica, mas muitas vezes não tem a dinâmica institucional que a suporta. Então, de você também vincular, como temos feito no núcleo, em vários projetos, né, muito vinculado a projetos, e com isso também a gente ter mais fortaleza para disputa de editais, de recursos, para cooperação nacional e internacional. Então, esse é um formato que a gente acredita que daria mais força à área no âmbito da universidade, né? Temos clareza que não é apenas o formato que garante isso, mas hoje nós podemos avaliar que já temos ganhos importantes, temos muito mais robustez no campo, né? E que esse trabalho mais integrado e em um formato com um pouco mais de autonomia na gestão acadêmica para alguns processos, né? Isso fortaleceria bastante a área, né? Porque normalmente quando você vai participar de um edital de grandes projetos, você tem que mostrar, né, o portfólio de serviços, da produção, tudo isso, né? E quando a gente faz isso isoladamente, né, por uma unidade como hoje está fragmentada, nós temos muito mais dificuldades. E também com isso a gente apostar na possibilidade de uma ampliação da atuação do campo de atuação na saúde coletiva. Na nossa universidade, nós temos muitas lacunas que não conseguimos trabalhar, nem no ensino da graduação, nem na pesquisa. Eu destacaria, por exemplo, duas áreas bem que são extremamente atuais. A questão da saúde e trabalho. Nós nem temos na formação, acho que só enfermagem tem enfermagem do trabalho, né? Mas a graduação de medicina não tem absolutamente nada, né? Quer dizer, uma área crítica como é essa e que demanda conhecimento, demanda ensino, demanda pesquisa. E a área de saúde e ambiente, né, que cada vez é uma área que nos chama mais atenção. Então, o Instituto também era um espaço de você estar pensando em ampliar o campo de conhecimento, de produção de conhecimento, de pesquisa e do ensino também, da extensão, né? Inclusive, falando em saúde do trabalho, quem está nos provocando agora é de fora. O Ministério Público do Trabalho nos chamou interessado em, inclusive, ter apoio da universidade para analisar informações sobre o acidente de trabalho, inclusive oferecendo dinheiro. E eu acho que isso é uma coisa interessante, porque como eles multam as empresas, eles têm o arbítrio de determinar para onde vai esse recurso. Ela disse, nós queremos uma parceria para vocês virem desenvolver estudos, capacitar pessoal, porque o NESC, há muitos anos, a gente fez um curso de especialização em saúde do trabalhador, inclusive na época o pessoal da Bahia participou, você foi fruto disso, né? 94, eu acho, não foi? Então, assim, a saúde e ambiente, saúde e trabalho, história da saúde pública no Estado, a gente tem até alguns ensaios isolados, mas é uma área que a gente não tem ninguém estudando, né?
e temas outros que certamente surgirão nessa perspectiva. Então, um pouco assim, o que a gente coloca é esse desafio da gente pensar, avaliar possibilidades. Sabemos que o contexto institucional das universidades que se anuncia não é muito animador para a gente estar pensando em criar coisas, mas eu acho que talvez seja o momento da gente estar desafiando aí as possibilidades, ousando e abrindo o debate. Na nossa universidade, tivemos a criação de uma experiência que, por falta de... pelo contexto, enfim, da força política, se criou uma modalidade de instituto vinculada ao centro, que foi o caso do Instituto de Química, né? Mas que não dá essa possibilidade de atuação institucional que o Instituto, como unidade acadêmica especializada, possibilita. Na nossa universidade, além dessas unidades acadêmicas, nós temos o Instituto Metrópole Digital, que foi criado inicialmente como um órgão suplementar, mas depois assumiu o caráter acadêmico. O Instituto Internacional de Física, também é um instituto. Isso aqui onde a gente está é um instituto, o Instituto Ágora, né, voltado só para a oferta de cursos de língua. Então, esse é o debate, né, sim, o Instituto do Cérebro, estava me esquecendo, é o Instituto do Cérebro, que também foi criado em função de uma parceria com o Instituto Internacional de Neurociência, que depois a parceria se rompeu, mas a universidade ficou com esse ganho. Então, eu acho que esse é o debate que a gente precisa travar aqui, de como a gente pode avançar nessa discussão. Já chegamos até a apresentar isso para a chapa que está para assumir a reitoria, quer dizer, foi eleita a mais votada, vamos ver se se respeita o processo, né? Mas que assume a gestão da universidade em maio, né? Professor Zé Daniel, professor Enio, que era ainda é o diretor do Centro de Ciências da Saúde. E eu acho que esse é um debate importante da gente pensar. Agora, lógico que se a gente não avançar na nossa possibilidade de parceria interna, de cooperação, de produção conjunta, de troca, de intercâmbio, que esse é o objetivo desse seminário, né, o primeiro e o segundo, e é preciso a gente confessar que tivemos dificuldade em implementar as sugestões do primeiro seminário, mas eu acho que a gente insistiu, teimou, e eu acho que podemos sair daqui com esse compromisso de estar avançando, porque se a gente não avançar na cooperação, a gente não é só o formato que vai garantir isso, né? Eu dizia, quando estava na gestão da universidade, e isso hoje parece que se torna muito patente, que a gente está tão insulado nos nossos, né, espaços, na nossa produção, na nossa, em função até do tarifismo que nos é cobrado, que a gente não tem tempo de fazer interlocução. Porque a universidade tem um curso aqui de psicologia, aí cria um curso lá na Facisa. E se não tiver algum docente que tenha estado na pós aqui, que já tenha algum vínculo, são dois mundos completamente distintos, não dialogam. A mesma coisa os programas de pós. Então, assim, você deveria ter, inclusive, até o programa que está mais institucionalizado, está apoiando o outro que está escrevendo. Mas, assim, a nossa dinâmica, a nossa lógica é da fragmentação, do isolamento. E, sem essa interação mais fortalecida, a gente não pode acreditar que só o formato institucional vai dar conta disso, mas ele pode ser um facilitador, porque, assim como o núcleo já agrega docentes de outras áreas sem poder ser lotado, mas com outro formato que facilite e favoreça essa, inclusive, lotação de horas parciais, você pode ter aí sim uma possibilidade de atendimento da diversidade do que é o campo disciplinar da saúde coletiva, né? Onde entra quem trabalha com saúde mental, que está na psicologia, quem está no serviço social, que trabalha também a questão do direito à saúde, quem está nas ciências sociais discutindo política, né? Enfim, além dos departamentos específicos da saúde coletiva. Então, acho que esse é o debate, e eu acho que aí Janete pode conduzir a reflexão. Acho que é o momento da gente pensar possibilidades, né?
E, com isso, a gente poder esclarecer dúvidas também que existam, né? A comissão já começou a esboçar um documento de proposição, né? Pensando objetivos, justificativa, possibilidades de atuação acadêmica, formato institucional, que, se a gente avança no debate, podemos estar, digamos assim, dando continuidade a essa produção do documento e as articulações políticas internas para que a gente possa avançar. E, nisso, também, dependendo do contexto novo, a gente está pensando esse fortalecimento da parceria institucional com a gestão do SUS no âmbito do Estado, de quem o UNESC e várias unidades têm sido parceira ao longo desse tempo. De não pensar só um instituto internista também, mas que possa estar dialogando mais com o SUS e com as instituições parceiras no âmbito nacional, internacional. Acho que é isso. Bem, pessoal, acho que vocês já compreenderam porque eu disse que o Nouro tinha, quer dizer, Nouro tinha dito que estava dando um gancho para o Cipriano, né? E eu estava imaginando assim que quando a gente organiza um evento, né, Miranice teve um papel protagonista nisso, a gente entrega uma ementa para os participantes da mesa. E eu diria que na primeira fala desde a noite, na mesa de hoje de manhã, e nesta mesa aqui, os protagonistas da mesa, né, os participantes, cresceram na sementa, transformaram, fizeram a sementa ficar melhor, né, o termo de referência é melhor do que a gente tinha solicitado a eles. E, nesse caso, contribuindo muito mais com o debate que nós desejávamos a princípio. O professor Jair Nilson, quando nos traz esse início, na fala dele, onde ele apresenta a constituição da área de saúde coletiva, rápidos pontos, uma retrospectiva rápida, né, e nos leva até a compreender essa constituição. E depois, quando ele passa para a compreensão de campo, né, utilizando aí os ensinamentos, a perspectiva do Pierre Bourdieu, né, e mostra como a saúde coletiva se constitui no campo científico, né, ele também nos mostra bem assim, também um campo não se faz sozinho, e é um campo de disputas, né? Aí, imediatamente, a gente começa a perguntar, e como é que as instituições formadoras, instituições de ensino, contribuem e colaboram na constituição desse campo? O professor Nouro vem nos mostrar isso. Ele, né, ressalta para a gente os cursos de formação, tanto na graduação, tanto no lato sensu, no estrito sensu, pós-graduação lato e estrito sensu e da graduação, né? E vem nos mostrando assim que, de uma certa forma, as instituições também procuram outros lugares, ou outras formas, ou outras maneiras, né, de também contribuir com esse campo. E ele nos mostra a criação dos núcleos de saúde coletiva, Instituto de Saúde Coletiva, mostrando para o Cipriano, deixando esse gancho que o Cipriano nos mostra assim, olha, nosso interesse, que a gente também está com interesse, tem essa estrutura na universidade, e o nosso interesse é discutir como é que a gente amplia, fortalece, né, o nosso campo da saúde coletiva através de uma criação, ou por meio, ou instituído, um Instituto de Saúde Coletiva, sendo ampliando o papel dos núcleos e dos outros órgãos de saúde coletiva da universidade. Aí Cipriano faz uma pergunta ao professor Jair Nilson, e para isso eu vou passar para o professor Jair Nilson agora, se ele me permitir. Como é que foi essa constituição, como foi essa criação desse Instituto de Saúde Coletiva na UFBA? Né, trazer alguns elementos, né, alguma luz nessa perspectiva de nos ajudar, cooperar, colaborar conosco, né, na constituição disso que a gente está chamando de Instituto de Saúde Coletiva da UFRN. Professor? Bem, eu acho que a gente pode, pelo menos, sistematizar algumas ideias e, evidentemente, abrir o debate, que eu acho que as pessoas estão muito interessadas também no debate. E a primeira é de que nós tivemos na Bahia, uma experiência que vocês estão realizando agora sem combinar com os russos, né? Ou seja, todo ano nós fazíamos um seminário de avaliação e perspectiva que a gente brincava chamada que era o SAP, SAPS, né?
às vezes engoliam os sapos também lá, né, porque tinha muito enfrentamento e tal. E nessas avaliações que a gente fazia sempre em dezembro, surgiram várias ideias. O doutorado nosso nasceu desse CISAP. A atividade de cooperação técnica, idem. A possibilidade de avançar em determinadas linhas de pesquisa foi através de uma proposta que chegamos a fazer com um nome horroroso, NUCITESCO, que era Núcleo de Ciência e Tecnologia em Saúde Coletiva. Chegamos a apresentar essa proposta para o CNPq e chegou a ideia de criar um Instituto de Saúde Coletiva em um desses seminários. Ele não foi de ninguém brilhante, ninguém. Foi dentro de um coletivo que nasceu essa proposta. Então, acho que é o primeiro ponto que eu queria dizer, que isso naturalmente ocorreu, como vocês estão fazendo aqui. E nessa discussão, nessa reflexão, partimos de uma crítica muito forte à ideia de departamento. Eu acho que está um pouco na fala do Cipriano. E uma convicção, e eu posso depois desenvolver melhor com vocês, de que saúde coletiva não é especialidade médica. Se em algum momento uma escola de saúde pública como a da Johns Hopkins, né, é subalterna, subordinada à faculdade de medicina, isto não é por questão do conhecimento, é uma outra questão, né? Por coincidência, o mesmo cara que em 1911 fez o famoso relatório para mudar a educação médica, Abraham Flexner, foi o mesmo cara que em 1916 decidiu, entre três projetos da Columbia, da Harvard e da Johns Hopkins, o que era mais orgânico para o modelo médico hegemônico que estava se constituindo nos Estados Unidos. Então, o modelo proposto pela Columbia era completamente diferente do da Harvard e da Johns Hopkins. E a forma mais, né, orgânica que ele identificou e venceu a Johns Hopkins foi essa. E foi a Johns Hopkins que formou os primeiros sanitaristas brasileiros que iam para lá na década de 10 e de 20 para voltar os chamados novos turcos, né? Então, acho que esse é um ponto. A gente tinha essa convicção e atentos, de alguma maneira, ao debate internacional. Então, por exemplo, em 1988, saiu um documento do Instituto de Medicina dos Estados Unidos chamado Futuro da Saúde Pública, em que eles admitiam que havia uma crise da saúde pública lá nos Estados Unidos, o que fez com que a OPAS, por exemplo, em 1991, convocasse um conjunto de pessoas que pesquisavam, refletiam, planejadores, etc., para discutir a crise da saúde pública e que alternativa se poderia pensar para a teoria e a prática da saúde pública. E uma das coisas que alguns brasileiros chegaram a mostrar que nós tínhamos isso na América Latina, e isso se chamava saúde coletiva. Então, a gente, de alguma maneira, estava acompanhando esse debate. Com essa ideia, aí eu quero também lembrar ontem da fala do Alcides, que dentro daqueles três momentos regressivos, construímos a proposta da saúde coletiva no segundo citado por ele. Foi exatamente quando o colorido chegou a Brasília e que todo mundo pensava que não tinha nenhuma alternativa mais, porque era o neoliberalismo triunfante, nós nos voltamos para dentro, criamos novas energias, e foi exatamente em 91, em plena greve dos professores universitários desse país, que levamos um mês, entanto, em greve, participando das assembleias de um lado e pensando qual era o futuro, né, da saúde coletiva no outro. Então, foi assim que nasceu a ideia da saúde coletiva enquanto instituto. Uma crítica à saúde pública institucionalizada, uma possibilidade de ter uma alternativa, que não os departamentos. Então, nós, quando pensamos o instituto, era para ele ser formado por programas integrados, que tinham professores, mas podia ter gente do serviço de saúde, ter gente da comunidade. Eram espaços muito mais de produção do que espaços institucionalizados. Isso eu posso desdobrar posteriormente. E, daí em diante, né, nós, então, entramos num processo de construção de aliados políticos.
Aproveitamos em 1992 um dos Abrascons, que foi lá em Porto Alegre, e fomos construindo vários parceiros que poderiam apostar numa ousadia daquele tipo. Né? Daí em diante, voltamos, conversamos com a reitoria, fizemos o projeto. Eu trouxe até para vocês depois, vocês podem escanear todos os passos que nós adotamos do ponto de vista formal. Né? As entrelinhas e tal, a gente pode discutir oportunamente. Era isso. 4 minutos. É, mas você pode ter mais, se você quiser falar. Né? A gente tem tempo, a gente pode ficar. Hoje é sexta-feira, né? A gente pode ficar até mais tarde. Eu vou abrir para o debate, já tem a Natânia escrita aqui, vocês vão levantando a mão e a gente pode... Bem, a gente organiza de quanto a quanto, dependendo do número. Ana, por favor, você pega aqui. Boa tarde a todos e todas. É, eu vou pegar um pouco da fala, parabenizar a mesa. Excelente, peguei já para o seu pai já falando, que a gente estava fora de Natal, num tema que eu vou falar aqui. Né? Mas... É, eu, professor Maurício, estava o professor Paim, os demais membros da mesa falando, e eu me lembrando de um seminário, em 1986, em Currais Novos, quando eu era servidora da ex-Fundação CESP, e o senhor e a professora Isa estavam lá com a nossa presidente na época, a doutora Elisa, primeira vez que vinha em Natal, e a gente debatia os rumos, os sonhos de uma transformação de um sistema em 1986, mesmo ano da 8ª conferência. E eu me lembro até que você se lembra que eu tinha lá o nome de noviça rebelde, porque eu estava falando de sonhos e junto com vocês, que era a minha inspiração, assim como o professor Cipriano, que foi meu professor também de saúde pública, o senhor. Então, em 88, eu, aluna do curso de saúde pública da INSP, né, continuou o grande sonho e que a gente começou, de fato, a viabilizar a reforma sanitária no Brasil. E hoje, 30 anos depois, a gente está aqui e eu estava passando, desde ontem passa filme na minha cabeça. E eu achei perfeito quando eu cheguei, que era mesmo na hora que o professor Paim estava falando assim, a gente precisa fazer uma autocrítica, né? Fazer um olhar, de fato, da nossa posição, da nossa postura durante todos esses 30 anos. Aonde nós estivemos? O que nós estivemos defendendo? A quem nós estamos servindo? Que modelo nós estamos fortalecendo? Acho que é importante que a gente pare e pense isso. Porque não é suficiente a gente estar no campo da saúde coletiva para achar que a gente está fortalecendo o modelo que a gente defendeu em 86, que a gente está, de fato, temos feito o que deveríamos ter feito durante esses 30 anos. Eu acho que é importante a gente fazer essa autocrítica mesmo. E, nesse sentido, para não ser tão longa, eu vou fazer uma colocação aqui, professores, porque hoje pela manhã, inclusive, nós saímos aqui para ir com a missão com os alunos egressos do curso de saúde coletiva, dentro de uma demanda que tem me preocupado, não agora, porque sou coordenadora do curso, mas eu já me preocupei desde a época da mudança do nome do curso. Porque eu me preocupava no sentido de que mudar o nome, qual é o que isso vai acrescentar na questão da formação dos futuros sanitaristas. Porque sanitaristas já eram os mais de milhões de profissionais que fazem curso na área de saúde coletiva. Então, se você for fazer um levantamento, hoje a gente estava comentando sobre isso, se você for fazer um estudo do quantitativo, eu fiz uma pergunta e o próprio Ministério disse impossível computar. Eu disse, quantos daria para vocês? E isso, professor, quem foi falou que estava com Nelson Felice? Pronto. Acho que ele deve ter falado do instituto que foi lançado ontem no Brasil. Quem não sabe, esteja sabendo. Foi lançado ontem no Brasil, um instituto para questionar as pseudociências. Vocês já devem imaginar quem é que está por trás desse instituto. Indústria farmacêutica. Ele deve ter falado, professor Nelson Felice, que ele está com a gente junto nesse embate para enfrentar esse instituto poderosíssimo que está discutindo o que é ciência. E, pasmem, se a gente for analisar hoje, nos nossos programas de pós-graduação, acontece exatamente o que o professor disse.
Nós fomos analisar, a maioria dos nossos estudos estão fortalecendo esses institutos que estão defendendo ciência apenas como a ciência dura, a ciência do quantitativo, a ciência que fortalece as evidências daquilo que interessa a ele, e as ciências sociais, e o nosso campo de mudança, de uma realidade, de um modelo de saúde, está totalmente à parte desse interesse, desse instituto. E aí eu fico muito feliz quando o professor Cipriano resgata esse sonho que há anos que a gente vem discutindo do Instituto de Saúde Coletiva. Porque eu acho que está na hora de a gente repensar como é que está organizada a nossa saúde coletiva no Brasil e aqui no Rio Grande do Norte, inclusive. Como é que está a nossa pós-graduação em saúde coletiva? Que estudos são predominantes? Aonde ela se insere? Qual é o departamento que essa pós-graduação em saúde coletiva está? Quais são os estudos mais preponderantes? Quais são os tipos de pesquisa, os tipos de metodologias? Qual é a relação com o serviço? O mestrado profissional, nós tivemos agora a visita dos coordenadores da CAPES na área de saúde coletiva e fez uma crítica ferrinha aos mestrados profissionais e aos doutorados profissionais que mantinham uma lógica de um mestrado acadêmico de segunda classe, que não era isso. O mestrado profissional não foi feito por acaso, nem surgiu por acaso, nem os doutorados. Foi com a ideia de fortalecer, inclusive, a luta aí por essa reforma sanitária, que ela não vai se dar se o serviço não tiver constantemente conectado e a academia não se distanciar do serviço. Então, estou falando tudo isso para a gente ver que a gente lutou muito tempo para transformar, inclusive aqui, a gente ter o nosso curso de graduação em saúde coletiva. Nós tínhamos e conseguimos já hoje um curso de graduação em saúde coletiva. E eu me lembro naquela época, tem ata, eu me lembro que uma vez na plenária eu digo, olha, eu quero que coloque em ata a minha preocupação. Não é questão de... O nome é maravilhoso, mudar o nome do curso e nós termos um sanitarista graduado. A minha preocupação é com esses meninos, quando se formarem, qual o espaço que eles vão ter diferenciado dos pós-graduados? Como é que a gente vai regulamentar uma profissão para inserir como mais uma profissional da área da saúde entre as 14? Porque essa é a grande luta agora, regulamentar a profissão do sanitarista. Mas quem é sanitarista? Esses meninos, quando vão concorrer a um concurso que tem a vaga, como a gente foi conversar lá para sanitarista, todos que têm pós-graduação, qualquer que seja na área de saúde coletiva, em qualquer esquina, num curso que abre, que é da área de saúde coletiva, tem um título de saúde coletiva, de sanitarista, e vai lá e disputa. E pode ser o pior doutorado, seja lá classificado, mas é doutor, e na hora da titulação, bota esses meninos, tudo que tiveram 5 anos estudando para serem sanitaristas, não tem chance nenhuma. Então, eu acho que é importante a gente refletir, é esse o lugar, para a gente refletir sobre que responsabilidade nós temos com esse curso que nós criamos de saúde coletiva, de graduação em saúde coletiva. Que empenho nós vamos ter para que esse curso se mantenha? Porque se o sanitarista for o sanitarista que passa 5 anos estudando, a minha formação é enfermeira. Eu tenho minha pós-graduação com muito orgulho em saúde coletiva. Mas eu, na hora que for para regulamentar uma profissão de sanitarista, eu não posso imaginar. A minha formação, a minha profissão é enfermeira. A minha pós-graduação é aqui em saúde coletiva. Então, quando a gente vai regulamentar uma profissão, a gente vai regulamentar uma formação de um profissional para aquilo. E aí a gente não pode botar no mesmo contexto os milhões, os mil tantos cursos e pós-graduações que tem na área de saúde coletiva. E se a gente não tiver esse debate sincero, firme, do que é que vai ser essa luta, o que é que vai acontecer? Vai se esvaziar os nossos cursos de saúde coletiva. Os meninos viram como a gente saiu hoje do gabinete da secretária. Quando ela disse, professora, eu fiz o pedido das vagas. Eu mandei o pedido das vagas de sanitarista. Mas o parecer que veio lá do jurídico, do setor, do procurador e tudo, foi que não ia votar e não colocou, e não foi para a Câmara a vaga de sanitarista. E eu, mas por quê? Porque eles pegaram a portaria do Ministério, que diz, cria lá
realmente o sanitarista dentro do sistema de saúde como uma possibilidade de contratação, apesar de ainda não ser um profissional, uma profissão da área da saúde. E essa luta tem esse debate. A gente tem que ser frio e realista nesse debate. Regulamentar uma profissão não é simplesmente definir o que é um sanitarista, o nome de sanitarista, é muito mais. Mas, nesse sentido, ela disse, o procurador mandou dizer que não ia abrir vaga. Tá, já vou. Por quê? Porque todos, qualquer um que tenha curso de pós-graduação em saúde coletiva do município, pode ocupar essa vaga. E eles não vão abrir novas vagas porque não há interesse para o município. Então, eu vou terminar aqui, teria muitos outros debates, mas eu gostaria que a gente refletisse sobre essas questões para que a gente possa ser coerente com as nossas lutas e depois com as consequências do que a gente conquistou. Porque eu acho que essa responsabilidade é toda de todos nós aqui, que estamos aqui. Obrigada. Maurício. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, eu queria destacar que o nome saúde coletiva não é apenas um nome. Infelizmente, eu perdi o início da fala de Jarnilson, porque eu fui encaminhado para um prédio, no prédio me mandaram para outro, e no outro me disseram que tinha voltado para ser aqui. E eu andando. Cheguei aqui, Jarnilson já estava falando, eu perdi a metade, talvez, da fala dele. Então, não sei se nesse processo. Mas, primeiro, saúde coletiva não é apenas um nome. Foi fruto de um debate epistemológico, que eu vi o Jarnilson falando sobre isso e fala nos livros dele, inclusive. Isso é foi um debate epistemológico sobre um campo de conhecimento que se conforma, e que, nesse sentido, é diferente do outro campo paralelo, que é o campo da saúde pública tradicional. Ele já nasce de uma crítica a essa saúde pública. Existem disciplinas que participam dos dois campos. A epidemiologia estava lá na saúde pública, está aqui na saúde coletiva. O planejamento estava lá na saúde pública, está aqui na saúde coletiva. Mas a forma de constituição, de produção de conhecimento, de intervenção prática, da epidemiologia, do planejamento, das ciências sociais, lá e aqui são diferentes. Isso é fundamental para que a gente entenda. Segundo, eu fico triste, Jarnilson, de saber que alguns dos nossos colegas que participaram de todo aquele momento importante de constituição do campo da saúde coletiva, de repente vira e diz, bom, mas saúde coletiva não é bem, não sei muito bem o que é isso. Infelizmente, quando eu fiz a minha pesquisa de doutorado, eu vi vários colegas que, um momento, estavam ocupando cargos na Secretaria de Saúde do Estado. Ali eles defendiam de corpo e alma o que era diretriz política da Secretaria de Saúde do Estado e enfrentava os municípios. Municipalização, nem pensar. Essas mesmas pessoas depois vão para o município, porque fica flutuando para um lado e para o outro. Quando chega no município, defende a municipalização. Se opõe ao Estado. Toma uma outra posição. Não sei se foi o caso dos nossos colegas. Não tenho elementos para dizer isso, talvez você possa dizer, porque participou da pesquisa. Mas é uma coisa que eu tenho observado é que as pessoas, enquanto pessoas, elas mudam na medida em que mudam de campo, mudam de espaço institucional. As suas posições vão mudando.
No que diz respeito ao debate, esse debate que está acontecendo agora aqui, há muito tempo já que a gente vem discutindo a possibilidade de criar um instituto de saúde coletiva. Acho que desde que cheguei do Canadá que a gente discute isso. Já fui coordenador do UNESCO, já se discutiu isso. E sempre tivemos um obstáculo, é isso que eu acho que Cipriano está querendo que você, Jairnilson, nos dê um pouco, algumas pistas, né, porque vocês enfrentaram isso na Bahia, certamente, não foi apenas uma decisão de fazer, vocês tiveram que enfrentar a burocracia institucional, as disputas de poder, né, dentro da instituição, universidade. Não é, Cipriano? Eu acho que é um pouco isso que você queria também explorar um pouco. Nós decidimos criar o Instituto de Saúde Coletiva há muito tempo, mas não conseguimos. Todos esses institutos que foram listados por Cipriano são institutos que têm poder. Poder porque têm recursos. O Instituto Cérebro não nasceu assim do nada, não. Ele chegou aqui e, na mesma hora, teve concurso para professor titular, que a gente, anos que não tinha concurso, teve para professor titular, para vários professores titulares dentro do Instituto do Cérebro. E todos, evidentemente, foram aprovados e estão lá como professores titulares. Que tem recursos internacionais. Todos os institutos que tem aqui, todos têm recursos, né, financeiros e recursos de poder para participar e se transformar numa instituição desse nível. Nós não tínhamos. Nós chegamos a conversar com o reitor uma vez, fui eu e Betinha, não sei se ela está por aqui, fomos conversar sobre a possibilidade de criar um instituto, uma unidade acadêmica especializada, e o reitor virou-se para a gente, muito calmamente, e disse: olha, quantos doutores vocês têm? Quantos professores vocês têm? Quais os recursos que vocês são capazes de captar para a universidade? Aí começou a listar uma série de elementos. Vocês já conversaram com o diretor do centro para saber o que é que ele pensa a respeito? Porque você sabe, cada instituto que se cria, você sai de dentro do centro. E, ao sair de dentro do centro, você vai estar tirando o poder do diretor do centro. E os diretores do centro são fundamentais na estrutura de poder da universidade, da reitoria. Em grande parte, são eles que decidem em grandes... Não é? Então, esse foi o primeiro elemento que nos levou a identificar a impossibilidade naquele momento histórico. Não estou dizendo que é hoje. Não é? Desculpem. Eita. Esqueci de ligar. Desculpem. Eu creio que existe uma grande vantagem, talvez hoje, apesar de todo esse momento de retrocesso institucional, hoje eu vi uma conversa aí do novo ministro da Educação, futuro, né? Que eu chego, fiquei assim, eu digo, não posso acreditar. São coisas assim, do arco da velha. Né? Mas, enfim, nesse momento de retrocesso, pode ser que seja possível a gente desenvolver a criatividade, nos mobilizarmos politicamente e conseguirmos, né, alcançar essa possibilidade de criar um instituto. E quais as vantagens do instituto? Aí eu começo com a fala do Jairnilson, quando ele recupera o conceito de campo, né, do Bourdieu, e diz: olha, campo é isso, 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 mas eu levanto a interrogação aqui para saber se a saúde coletiva realmente é um campo, quando se fala da autonomia. Talvez, para a gente, a saúde coletiva seja uma possibilidade de autonomia. Por quê? Porque o campo é algo que integra.
Essa é uma característica do campo. Você tem identidade, você tem integração. O que a gente tem hoje, tanto o Noro como o Cipriano colocaram muito bem aqui, é fragmentação. Né? Você tem os conteúdos e as práticas de saúde coletiva que estão fragmentados em vários cursos, em vários departamentos, em vários órgãos. Né? Se a gente tiver um instituto, a gente vai poder ter dentro do instituto o UNESC, que trabalha para fora, trabalha com as instituições do serviço de saúde. A gente vai ter um departamento que trabalha internamente, aglutinando uma série de funções importantes, né, para o campo da saúde coletiva. A gente vai ter o curso de saúde coletiva, curso de graduação, porque aí ele sai da estrutura do centro e fica dentro do instituto. A gente pode, e a conversa está evoluindo, né, Noro, ter, por exemplo, a pós-graduação também dentro do instituto, tá? Não mais dentro de nenhum departamento, dentro do centro, mas dentro do instituto, não é? A gente pode ter os mestrados profissionais todos dentro. A gente pode ter os observatórios todos dentro. Esse conjunto de estruturas, que hoje cada uma está trabalhando ali mais ou menos isoladamente, ancorada no UNESC, ancorada no departamento, elas ficariam todas funcionando juntas, integradas, dentro dessa nova estrutura. Isso seria muito bom e daria força política para a gente também para negociar essa possibilidade. Mas isso só vai acontecer se a gente, como Cipriano bem lembrou, se a gente tiver unidade. Né? Eu acho que esse é o primeiro ponto para a gente pensar. Tem vantagem? Tem. Tem, porque a gente vai poder começar a trabalhar de forma integrada. Aí sim, talvez, surja uma identidade de campo. Aí sim, talvez, surja uma autonomia. Não é? E a gente possa pensar na possibilidade de fazer um novo processo de negociação dentro das da nossa instituição para conseguir evoluir nessa área. Também espero uma nova fala de Jairnilson sobre essa questão de como foi que vocês negociaram dentro da universidade, né, esse desejo de construir, né, o Instituto de Saúde Coletiva lá na UFBA. Obrigado. Boa tarde, eu sou Betinha, sou professora aqui na UFRN, no Departamento de Saúde Coletiva e integrante do UNESC. Eu vou mais fazer uma pergunta mais direcionada ao professor Jairnilson, mas que fica aberta à mesa também. Recuperando um pouco a fala de ontem de Alcides com a sua fala de hoje sobre essa possibilidade de uma... em função da sua hipótese, né, de uma possibilidade de uma restauração dentro da saúde coletiva, retrocedendo a uma saúde pública. Aí me ocorre o seguinte, na fala de ontem, né, quando Alcides colocou... ele acho que não usou bem essa palavra, mas eu acho que faz parte também da análise desse momento... No próprio resultado da pesquisa que você fala sobre a concepção de pessoas que estão à frente da Abrasca, compreender o projeto da reforma sanitária apenas como SUS, e o SUS, talvez um SUS distanciado de um projeto da reforma sanitária. E aí eu acho que vem dentro dessa ideia, desse retrocesso, né, dessa visão de um mundo... de um neoliberalismo mais empresarial, em que cada um de nós somos uma empresa e cada coisa no mundo é uma empresa, predomina também, por dentro da saúde coletiva e por dentro do SUS,
E aí eu acho que, se houver alguma autocrítica a ser feita no processo de construção do SUS, eu acho que é dessa adesão a um gerencialismo, né, que é muito presente, para mim, essa perspectiva de uma restauração da saúde pública por dentro da saúde coletiva, ela também vem dentro de uma conformação de algumas sub-áreas nessa visão gerencialista, em que se afirma muito, muito mais uma perspectiva protocolar, né, da eficiência, aí vem o discurso do Banco Mundial em relação à eficiência, né, fazer mais com menos, né, e esse fazer mais com menos ele pode ser traduzido de várias formas, e nessa perspectiva do Banco Mundial é fazer mais, que a gente pode ler com menos direitos, né? Então, assim, e aí para mim é muito presente essa noção gerencialista, que está muito presente também em algumas sub-áreas da saúde coletiva e pode tender a esse caminho de retroceder ao gerencialismo mesmo, né? De fortalecer esse gerencialismo, que eu acho que ele vem permanentemente ao longo desse período, disputando. E hoje, quando a gente tem uma disputa bem clara entre sistemas universais, sistema com acesso universal e sistema de cobertura universal, isso no mundo internacional, né, no mundo todo, uma disputa internacional, isso vai refletir e está refletindo diretamente na saúde coletiva e na formação das pessoas, né? Qual é esse perfil de sanitarista que queremos? Se é esse que vai fortalecer o projeto da reforma sanitária, né, onde saúde é democracia também, ou se vai ser esse perfil de um profissional puramente gerencialista. Eu acho que Ângelo Roncalli estava escrito antes. Ângelo, eu estava pensando que a gente podia parar em Ângelo, aí com o Rafael começa a outra, tá? Senão fica muito. Ângelo? Mas só tem duas perguntas até agora. Você prefere antes fazê-la? Bora para a terceira, Ângelo. Eu queria ficar com ela assim. Bom, eu tinha uma pergunta meio operacional, mas essa pergunta do Betinho foi tão instigadora que eu fiquei meio assim, eu devo mesmo perguntar isso, né? Mas, assim, eu estava pensando nessa questão dos institutos, e aí eu acho que a mesa pode, de uma maneira geral, ver o que é que pensa, pensando que eu imagino a forma como os institutos foram formados, eles vieram de diferentes arranjos, né? Quer dizer, imagino que tiveram institutos, que eu acho que esse estudo que o Noro fez talvez tenha alguma... aponte para alguma coisa, mas eu imagino que, por exemplo, você deve ter institutos que surgiram do zero, por exemplo, surgiram dentro de estruturas um pouco mais orgânicas, institutos surgiram dentro de federais, institutos surgiram dentro de estruturas do Estado, como é, por exemplo, o caso do Instituto de São Paulo, né, que é vinculado à Secretaria de Estado. Então, na verdade, o Instituto tem muitos arranjos diferentes, né? E aí eu fico pensando que talvez o grande desafio de pensar isso seja pensar qual que é o melhor arranjo, né? Quer dizer, se no fundo a gente está querendo criar uma nova estrutura, eu fico pensando se a gente não deveria primeiro arrumar a estrutura, né, que temos, para depois pensar uma nova. Fazer uma analogia, é como se você tivesse 5 armários desarrumados e você comprasse um armário maior. E aí você pegasse as coisas que estão no armário e jogasse do jeito que estão no novo armário, né? Quer dizer, será que você não precisa arrumar os 5 armários primeiro? Organizar, jogar coisa fora, enfim, fazer um ajuste, eu fico pensando nisso, né? Se a gente não teria só fazendo um novo arranjo institucional, sem fazer uma reflexão sobre que mudanças mais, enfim, mais internas a gente deveria pensar na própria estrutura da universidade. Rafael, antes de eu passar para a mesa, é nessa perspectiva da... Porque pode complementar se for... Traz para quem... Nessa perspectiva que a gente tem de arranjo institucional dentro da universidade, e como o professor Noro também já falou, que há essa fragmentação de discussão do que é saúde coletiva e de formação em saúde coletiva, então a minha pergunta ia ser mais direcionada para o professor Noro, para justamente saber o que a pós-graduação vem pensando em fazer ou já vem fazendo para articular justamente essa formação e essa discussão
com a graduação em saúde coletiva. E aí eu também não sei se a professora Janete ou o professor Cipriano, já que são professores de graduação em saúde coletiva e do Departamento de Saúde Coletiva, se poderia responder nessa perspectiva também. O que, que o curso de graduação, os professores, a coordenação, está pensando em fazer para justamente articular esses dois, essas duas formações. E me apresentando, eu sou Rafael, graduado em saúde coletiva, e atualmente sou estudante do doutorado em saúde coletiva aqui da UFRN. Obrigado. Bem, eu acho que nós temos uma pergunta de Maurício destinada diretamente ao professor Jair Nilson, a pergunta de Betinha parece que destinada à mesa, né? Os três podem se pronunciar sobre a pergunta de Betinha, ou só um, né? Vocês, a mesa decide. E temos um de Rafael, mas destinado a Cipriano, porque meu papel aqui é simplesmente de passar o microfone. Ok? Cipriano não, e a Nuro, né? Cipriano Nuro. Ok, começamos com você, professor Jair Nilson. Falar de uma coisa que é óbvia, mas às vezes é importante insistir no truísmo, né? Política, né? Interesses, sentimentos, afetos, disputa, tudo isso, e, sobretudo, antagonismo, né? Ainda que não se entenda o adversário como inimigo, porque inimigo se quer eliminar. E o adversário a gente quer convencer, né? Isso passou com a construção da saúde coletiva enquanto instituto. Nós éramos mais ou menos 20 professores na época, e somos, para vocês que, né, talvez não estejam lembrados, éramos da faculdade mais antiga do Brasil. 1808, quando Dom João VI, fugindo lá de Bonaparte, parou na Bahia e criou... Então, isto tem uma carga, né, simbólica muito grande. Alguns colegas eram filhos da classe média, agora não, tem classe popular, né, mas na época era classe média, e se orgulhavam a mamãe, o papai dele ser professor da faculdade de medicina. Então, de uma hora para outra, dizer para esse colega que a gente ia sair da faculdade de medicina para dar um salto no escuro, né, para fazer uma coisa que ninguém sabia direito o que é que poderia dar. Então, houve resistências, né, nesse nível, como também, como era Collor, tudo vendido, vai ser empresário, vai participar, são neoliberais, vai ganhar dinheiro dentro da universidade, vai privatizar. Então, tinha de tudo contra os que defendiam a proposta da criação do Instituto. Então, não foi fácil, né? Mas passos foram dados. Eu cheguei a mencionar aqui a de construção de uma certa aliança nacional. Quando voltamos do Abrascão, para retomar onde eu parei, fomos buscar uma proposta para a reitora. A reitora era nossa colega, inclusive, no passado. Ela botou a proposta durante uns 6 ou 8 meses na sua gaveta, guardou, né? Por mais que se procurasse, não saía. E, coincidentemente, ela escolheu para ser a relatora no Conselho de Coordenação uma colega que era contra a criação do Instituto de Saúde Coletiva. E fez um brilhante parecer, dizendo... cadê? Ângela está aí? Não, né? Ângela, não tem nada a ver com sua proposta, não, viu? Mas ela disse o seguinte: já que vocês têm toda essa proposta grandiosa, linda, avançada, etc., por que não aproveitar essa oportunidade e colocar em todo esse instituto tudo que tem a ver com saúde coletiva na universidade? Isso era, obviamente, inviabilizar a proposta, porque as pessoas que estavam, de alguma forma, bem instaladas, décadas e décadas, em odontologia, não queriam ir para esse instituto, que era um salto no escuro, igualmente enfermagem, etc. Então, a melhor forma de você, de uma maneira linda, dizer que o instituto era maravilha, era inviabilizar pelos apoios que iriam ser construídos. Houve eleição do diretor da Faculdade de Medicina. Para apoiá-lo, nós colocamos como condição que ele, uma vez eleito, apoiasse a construção do instituto. E ele, solenemente, publicamente, assinou esse compromisso. Quando ele foi eleito, obviamente, ele fez o que muitos políticos comumente fazem. Foi contra a criação, né?
Então, foi esse o processo. Quando ocorreu esse impasse no Conselho de Coordenação, também nós fazíamos política o tempo todo, né? Articulamos com um companheiro da Faculdade de Comunicação, nós tínhamos mais parceria na comunicação, nas ciências sociais, do que necessariamente na área de saúde, e ele pediu vistas no processo. Pediu vistas no processo, e com isso ele fez um outro parecer, muito mais construído, etc., que resultou na criação de um comitê. E depois eu posso até dizer o meu sofrimento nesse comitê, que eu fui coordenador, todos os 5 restantes eram contra a criação do Instituto. Né? E esse comitê teria que analisar a viabilidade acadêmica dessa nova instituição. E eu fiz algum milagre junto com o senhor do Bonfim, e depois deles todos conseguiram apoiar a criação de um seminário, e que nós trouxemos grandes nomes nacionais para discutir esse seminário, e terminou nesse seminário se dizendo que aquela instituição poderia ser criada, era viável academicamente. E um dos argumentos que muita gente colocava não era pela nossa fragilidade, como está um pouco na sua fala inicial, era pelo que nós expressávamos em termos de captação de recursos para a Faculdade de Medicina, o quanto nós contribuímos para a produtividade acadêmica da Faculdade de Medicina. Eu não quero exagerar um pouquinho, mas se saísse o departamento, saísse o Instituto do departamento, a produção científica da Faculdade de Medicina podia descer a metade ou a um terço. Então, tinha todos os elogios para que nós não saíssemos da Faculdade de Medicina. Então, foi esse mais ou menos o processo interno, até que, depois desse seminário, que foi no final de 1994, nós trouxe até para vocês depois esse material mais burocrático, então encaminhamos para o MEC, e mesmo no período do Fernando Henrique Cardoso, o Paulo Renato assinou a portaria reestruturando a universidade, incluindo, portanto, o Instituto de Saúde Coletiva. 100 departamentos com programas integrados. Mas aí vem um burocrata da universidade e diz, e onde é que aloca pessoal em programas integrados? Isso não existe. A gente também tem que flexibilizar. É para criar departamentos? Tudo bem. Então, a gente vai criar um só. O Departamento de Saúde Coletiva é igual ao Instituto de Saúde Coletiva. Todos nós somos do mesmo departamento, que tem uma existência muito mais virtual do que real. O real são os programas integrados. Eu acho que essa, de alguma forma, dá uma orientação. Eu acho que teve uma outra perguntinha aqui. Eu acho que... Bom, eu posso retomar depois. É porque essa é difícil, né? Está vendo? Freud explica, né, Betinha? Eu acho que tem a ver, sim, com o Banco Mundial, mas o Banco Mundial teve uma expressão, eu diria, mais voltada para os serviços do que propriamente para as universidades. Só esse último documento que eles lançaram no final de 2017, eles vão lá e pisam na universidade. Eu acho que tem a ver com o Banco Mundial, sim, tem a ver com a questão internacional, quer dizer, com a visão de saúde pública hegemônica depois que a OMS perdeu o poder, e são as grandes fundações que definem qual é a política mundial de saúde, né? Tem a ver com a contradição, quer dizer, quanto mais nós crescemos, mais nós buscamos a internacionalização. E o que tem de internacionalização é saúde pública, não é saúde coletiva. Então, a gente tem a contradição do próprio crescimento. Então, para a gente dialogar com os companheiros de outros países, eles não entendem que coisa é essa chamada de saúde coletiva. Agora, eu acho que tem muita coisa nossa, né? Antes do... eu vou dizer mais ou menos o ano e qualquer coincidência com a pessoa que estava ocupando o Ministério da Saúde é só mera coincidência. O ministro começou, né, recebendo um relatório publicado no Lancet, né, sobre o sistema de saúde brasileiro, né? E ele não se compromete com aquilo que se propunha
dentro do artigo do Lancet. Sai de baixo. E ele começa a defender uma ideia de que o problema do SUS não era financiamento, era gestão. Né? Então, quanto mais ele fosse, Betinha, eficientista, mais ele tinha espaços. E aí sai o IDSUS, um bocado de coisa para poder mostrar que só poderia captar mais recursos para o Ministério se provasse que nós éramos eficientes. Então, tem muito a ver com o internacional, mas tem a nossa prata da casa, que fez um serviço para os outros e não para nós. Eu acho que, quando eu dei o encaminhamento, eu esqueci de falar na pergunta de Ângelo, que parece que se destina a qualquer um da mesa. É isso, Ângelo? Né? Ok. Cipriano, Nuro? Eu dei uma resposta meio genérica para o Ângelo. Acho que não tem que arrumar a casa, né? Acho que a gente tem que fazer tudo ao mesmo tempo. Bom, eu, como gosto muito de armário, Oi? É exatamente nessa perspectiva. Eu acho que precisava pensar que armário se quer. Né? Eu acho que essa seria a primeira perspectiva. Que armário é esse? Já que a gente tem... Acho complicado arrumar tudo para, né, botar no armário. Então, acho que seria realmente ver quantas prateleiras, quantas portas, como é que é a história. Acho que não é fácil, porque daí a gente tem que misturar algumas coisas que, inclusive, não estão na nossa realidade histórica. Né? Eu acho que, por exemplo, essa perspectiva da inclusão da comunidade é fundamental de ter um espaço nesse armário. Né? E é coisa que eu não vejo tradição dentro das nossas práticas, né, da saúde coletiva, que a gente coloca muito no discurso, mas não sei o quanto a gente efetiva isso na prática. E, para mim, no Instituto, se eu não tiver esse componente, né, eu acho que não tem como a gente pensar no armário. Bom, em relação a Rafael, para responder tudo, Rafael, levaria um grande tempo, né, porque uma coisa que é importante a gente entender do programa, esse programa chamado de saúde coletiva é o programa mais antigo da universidade. Mas, como o professor Jainilson já falou, ele começa lá em 1978 como odontologia social. Né? E, por uma necessidade eminentemente, como eu diria, estratégica, em 2011, quando é aprovado, porque ele, até 2011, era simplesmente um curso de mestrado, né, que passou por vários nomes, todos dentro da odontologia e mais contemporaneamente em saúde bucal coletiva. Mas, em 2011, quando a gente tem aprovado na CAPES o programa, ele passa a receber o nome de Programa de Pós-Graduação em Saúde Coletiva, mais avaliado pela área da odonto. Né? Então, a gente ficou 39 anos e meio sendo avaliados pelo odonto, e, a partir de junho agora de 2018, é que a gente efetiva um programa de saúde coletiva dentro da UFRN. Então, a gente não tem mais os professores da odontologia, que eram, inclusive, majoritários no programa desde 2011 até agora. Então, a gente passa a fazer... Claro que os professores que estiveram na linha, na área de concentração em saúde coletiva, já tentaram, dentro das perspectivas, trabalhar nessa lógica. Né? Mas, até do ponto de vista de existência institucional, a gente acabava tendo que olhar para os parâmetros da área de odontologia, sendo bem... pragmático. Né? Bom, a partir de agora, a gente tem um novo referencial. O programa, ele só tem uma área de concentração, que é a saúde coletiva. Mantivemos as duas linhas que tinham antes. E, do ponto de vista concretíssimo, a primeira providência que a gente já teve em relação à articulação com o curso de graduação em saúde coletiva foi estabelecer que o campo único para estágio em docência vão ser os componentes de Saci e Poti. Né? O que antes era
o que antes era espalhado em praticamente qualquer componente curricular da UFRN, né, alguns com uma forte crítica até do ponto de vista do porquê. Então, a gente já... A professora Janete está por aí, não está? Eu vi ela. Eu a vi. Isso já está definido. Janete, não. Janete está aqui. Já está estabelecido dentro da nossa perspectiva. Tá, Rafael? Oi? A Nilma está lá atrás. Eu tinha visto Nilma ali, ó. Né, Nilma? Então, esse foi a primeira providência concreta, né? A outra perspectiva, a gente teve também na segunda-feira com o coordenador de área da saúde coletiva, e estão sendo sinalizados várias alterações no processo de avaliação, né, da CAPES, e a gente entende que, inclusive, vai poder sair fortalecido pelas propostas que a gente discute há um bom tempo no programa, mas que sempre nessa perspectiva da avaliação da CAPES, da área de odontologia, numa perspectiva muito métrica e muito produtivista, né, eu acho que a gente consegue avançar bastante nessa nova lógica. Inclusive porque uma coisa que ficou muito claro, pelo menos a gente não sabe o que acontece 1º de janeiro, né, professor? Mas a equipe de os representantes de área da saúde coletiva colocaram a intenção muito forte de ter como um dos referenciais para avaliação, a partir de agora, a questão da formação. Se for resumir numa palavra só, é formação. Focar na perspectiva da produção discente e não necessariamente da produção científica, na lógica de papers, artigos científicos, mas muito mais na perspectiva de um programa de pós-graduação com aquilo que, na minha perspectiva, sempre deveria ser o grande fortalecimento, que é a formação de professores, formação docente e de pesquisadores. E aí, com certeza, na perspectiva do aprofundamento, do alinhamento em relação à saúde coletiva propriamente dita. Acho que era isso. Bem, sobre a pergunta de Rafael relativa ao curso de graduação, eu diria que eu não estou muito em condições de respondê-lo. Eu estou como professor do curso agora, numa disciplina, mas não participo do NDE, não participei da discussão de atualização do curso, né, sobre a mudança, inclusive, para o curso de saúde coletiva. Então, eu acho que aqui talvez a coordenação, os outros docentes do NDE possam responder melhor do que eu. Ângelo fala a questão de arrumar a casa, eu entendi que era em relação à universidade como um todo ou especial. Esse é um debate, inclusive, que na época que eu tive na gestão universitária, cheguei a, digamos assim, a provocar um pouco, mas não há clima dentro da universidade para você pensar em fazer um estatuinte para mudar toda a estrutura, abolir departamento e centro, seria quase que uma revolução. Porque os diretores de centro têm a maioria dos colegiados. Então, vem uma questão, é igual fazer a reforma política no Brasil pelo Congresso, né? Então, é só um estatuinte votado com o pessoal eleito que poderia fazer isso. Teve uma universidade que chegou a fazer isso. Eu acho que a UFAL acabou com essa estrutura departamental. Não sei se retornou. Enfim, algumas universidades fizeram algumas mudanças. No caso do campo da saúde coletiva, Maurício, inclusive, colocou algumas questões que se apresentavam naquele momento. Hoje, eu acho que nós temos mais elementos para fazer esse debate, tanto robustez acadêmica, e aí eu acho que, porque Janete, inclusive, na comissão sempre colocava isso. Qual é a vantagem do Instituto em relação ao que está dado hoje? Né? Quer dizer, eu não tenho dúvida que a gente, junto com sinergia, potencializando os saberes, as competências, pensando em uma estrutura, inclusive, matricial, para além do núcleo que unificaria o departamento INESC e ter acordo com o professor Paim, como nas nossas unidades acadêmicas, não tem departamento. Escola de Música, Escola de Saúde, os institutos, eles não têm departamentos, né? Então, é você aglutinar por programas, por outra forma de agregação, de sub-área, de saber, enfim.
Mas com certeza a gente teria, inclusive, para responder a universidade, muito mais capacidade de captar recursos. Né? Como eu já falei aqui no início, quando você está aglutinado, potencializando saberes, capacidades, e inclusive na interação com o SUS, com outros organismos. Então, não tenho a menor dúvida que eu acho que não dá para a gente esperar que a universidade vá se manter. Agora, reiterando o que eu tinha dito antes, isso pressupõe vontade, né? Afetos, sensibilidades, motivação das pessoas que fazem trabalho na área, para que a gente considere que isso é vantajoso, não só por uma comodidade institucional, mas pela questão de você ter mais potencial de produzir conhecimento, de produzir um ensino mais articulado com o SUS, porque até a nossa articulação com o SUS, cada departamento, cada disciplina faz de uma forma extremamente anárquica e a gente não tem formas institucionais. Eu, quando fui pró-reitor, defendi com muita veemência que isso deveria ser restabelecido. Inclusive, eu defendi, vamos recuperar o CRUTAC para um novo momento, que era articular a universidade com todas as políticas públicas. A gente tem que fazer ensino na rede do SUS. E cada docente, cada disciplina articulando é um samba do crioulo doido. Eu, inclusive, no departamento, tenho feito algum esforço para ver se a gente dá alguns passos, pelo menos dentro do departamento. Mas isso seria fundamental para a universidade de hoje, pensar essa interação na educação com a rede escolar, na assistência social com o SUAS e as várias outras áreas também de tecnologia, de extensão tecnológica, enfim. Mas isso não foi à frente, né? Então, acho que a gente tem que pensar um movimento na nossa área que possamos nos articular as potencialidades, as vontades, para realmente produzir uma nova interação com o SUS. E eu acho que a gente tem argumentos para convencer internamente a reitoria e negociar adequadamente essa proposta. E, deixando claro, o professor Paim colocou bem, se a gente for esperar a conjuntura favorável, céu de brigadeiro, a gente nunca sai do canto. Porque, se você pensar a questão que Betinha traz, o contexto internacional é de avanço assustador da mercantilização da saúde. Né? Lógico que resistem alguns países que têm sistema de bem-estar sólido, né? Como Portugal, onde o sistema de saúde se consolida, a Espanha, apesar da diferença entre as comunidades autônomas, né? Enfim, mas o avanço, inclusive, no Brasil, nesse contexto pós-golpe, foi intenso. Quer dizer, os institutos aí privados foram resgatando projetos até internacionais de avançar no mercado da saúde, defendendo um novo sistema de saúde que não fosse baseado na oferta pública. Né? Isso está desenhado, está proposto, foi discutido em seminário, foi divulgado, Abraço que chegou a debater sobre isso. E, consequentemente, isso influencia, né, o próprio campo da saúde coletiva nos seus subcampos ou núcleos especializados em produção do conhecimento, que vai tendendo a seguir essa toada, né, influenciada pelo mercado. E isso também influencia, inclusive, os profissionais, porque desde muito tempo que a gente aprendeu que o mercado tem o poder de influenciar a profissionalização. Né? O caso dos médicos é clássico, eles começam a ser especialistas no primeiro ano, porque é isso que dita a lógica do mercado. Né? E, principalmente, no nosso sistema de saúde, onde a gente não tem uma proposta de carreiras atrativas. Eu, conversando lá com os médicos, quando eu estive esse ano lá na Andaluzia, em Granada, os colegas médicos, inclusive especialistas, eu conversei com ortopedistas, o nosso sonho, quando fazia graduação, é ser médico do sistema de saúde andaluz. Né? Quer dizer, aqui a gente tem muito pouco isso, porque lá eles têm uma carreira. Reclamam que o salário de lá é mais baixo do que o do norte da Europa, né? E realmente o é, mas eles tinham essa influência do mercado também está chegando lá. Eles dizem que a geração mais jovem não está mais tão motivada. Então, isso é um dificultador. E os próprios alunos de saúde coletiva terminam o curso, não têm uma perspectiva de inserção no mercado de trabalho no SUS,
eles vão buscar também outros espaços, né? Porque todo mundo... Então, esse é um condicionante crítico, digamos assim, da gente pensar a saúde coletiva na ótica da profissionalização. Mas todo o debate que a gente tem feito aqui é que ele não pode ficar restrito a isso, né? Ele é muito maior de pensar realmente a saúde coletiva como a produção de novas formas de se realizar saúde, se produzir saúde, se trazer satisfação, bem-estar, e os sistemas públicos como um componente desse processo todo de produção de saber, de conhecimento, de crítica, como o professor Paim destacou. Então, mas é a disputa permanente aí de discursos, de narrativas, que a gente vai enfrentar cada vez com mais dificuldade. E aí sim, eu acho que o nosso grande desafio, que é a comunicação e os meios de comunicação. Porque nós, eu acho que a saúde coletiva se consolidou num tempo onde a produção era a produção científica, né, publicada em revistas reconhecidas, ou a difusão disso através dos mecanismos tradicionais do jornal, né, enfim, e que hoje as mídias sociais, né, colocam outro desafio, né? A gente, eu acho que nem está preparado para isso, de disputar narrativas junto ao conjunto dos usuários, da população, de disputar o sentido da saúde, o significado, né, os sentidos, para que a gente possa, digamos assim, ter eco e ter voz quando falamos de saúde coletiva, né? É um desafio. Ainda temos um tempo. Podemos abrir para mais uma rodada. Alguém se habilita? Por favor. Boa tarde. Maurício, para você e para os demais que, por acaso, fez o caminho que foi informado anteriormente em relação ao auditório, é que no finalzinho da manhã a gente conseguiu, surgiu a luz, Nilma me chamou, acho que Nilma, não estou vendo. Olha lá. Mirene, vai negociar com o pessoal que está usando esse auditório, vai usar o auditório à tarde, e eu fui. E deu certo. Eu nem fui muito com muita crença, mas deu certo depois de um tempinho. Localizei a professora e ela, muito solidária e parceira, nos cedeu, está inclusive lá no final desse corredor, que a turma era pequena. Então, ao invés de andar com um caminhão de coisa, de equipamentos, não sei o quê, porque tinha que mudar tudo, aí a gente ficou aqui. Eu mandei pessoalmente para algumas pessoas, mas eu não lembrei, desculpe, de mandar para você, nem tive tempo também, tá bom? Então, mas foi em função de ficarmos mais confortáveis e ficar aqui sem fazer esse movimento ruim. Mas realmente teve esse problema mesmo. Mas são as condições que a gente teve. Então, eu queria perguntar... ai, estou tão feliz de estar aqui com o professor. Toda vez que eu olhava a programação, de verdade, de coração, estou falando, eu ficava tão feliz, eu não acredito que cada vez que mudava, ficava as datas, mas a gente vai conseguir, deu certo, né? A gente ficou mediano e deu certo. Porque é muito importante a gente, quando a gente se fica próximo de uma pessoa, para mim, né, é de uma pessoa que você já leu, que você diz, puxa, eu estou diante daquela pessoa, assim, no real, no concreto, né? Saiu do livro, né, e foi ali escutar e saber da sua história, da importância, né, para a saúde coletiva. Então, não só o senhor, mas pela sua história, pela sua trajetória, mas eu penso que todo o conjunto das pessoas, dos expositores desse seminário, acho que trouxeram contribuições muito importantes para deslanchar aqui para o Instituto, ou seja, que guarda-roupa, que nome vai ter esse guarda-roupa, né? Então, estou muito contente nesse sentido, apesar de todo trabalho, mas tudo dá trabalho na vida, né? Então, minha pergunta, assim, porque eu venho da... trabalhei 30 anos na rede municipal de saúde, e eu tenho uma trajetória de algum tempo muito próximo aos conselhos de saúde, né, do controle social, da participação, e o senhor falou que
na proposta de lá, tinha a participação dos profissionais mais ampla, né, inclusive da comunidade nesse instituto. Não foi isso, se eu bem entendi? Então, minha pergunta é nesse sentido. Como é que se dá essa inserção, né, da comunidade, dos profissionais externos à universidade nesse instituto? É isso. É bem operacional mesmo. Mais alguém? Bem, enquanto vocês estão pensando, vou passar para o professor Jair Nilson e vocês vão pensando. Eu falei muito do projeto, nem sempre o que a gente consegue realizar depois é aquilo que estava no projeto. Mas, por exemplo, nos programas integrados, temos pessoas do serviço de saúde no interior desses programas. Mesmo que sua inserção funcional, né, seja na Secretaria Municipal, na Secretaria Estadual, eles participam do programa. Nós temos, todas sextas-feiras, de 9 às 10 e de 10 às 12, reuniões que são completamente abertas, tanto para os trabalhadores de saúde quanto para representantes de comunidades. Nós temos um conselho de ética de pesquisa no Instituto, também com representantes de comunidade, mas não tanto quanto aquilo que estava no projeto, tanto quanto que nós gostaríamos que houvesse. Então, acho que esse é um ponto que, sinceramente, eu tenho que dizer que não está no meu gosto, poderia ter muito mais. Mas, do ponto de vista dos trabalhadores de saúde, os funcionários que estão dentro do programa praticamente não têm diferença em relação aos professores que estão vinculados ao Instituto. Eu queria, já estou sentindo que já está terminando um pouquinho, eu não queria esquecer de sugerir para vocês que, quando puderem, ter acesso a esta publicação que foi lançada há dias atrás. Enquanto não tiverem acesso, pelo menos você pode tirar a cópia de Janete que ela tem, chamado O Campo da Saúde Coletiva, Gênese, Transformações e Articulações com a Reforma Sanitária Brasileira. É um trabalho de quase 10 anos, como eu mencionei anteriormente, coordenado pela professora Lígia, editado pela Fiocruz, em parceria com a Edufiba. Então, acho que o que a gente tem de mais sistematizado, mais profundo, mais articulando teórico com empírico e tendo conclusões que sejam embasadas na realidade, eu recomendaria especificamente esse trabalho da professora Lígia Vieira. Alguém? Ninguém mais se habilita? Bem, antes de encerrar a mesa e depois passar para o professor Cipriano encerrar o nosso seminário, gostaria de dizer o seguinte. Ontem, jantando com alguns colegas, quando a gente se permitiu deixar de falar um pouquinho em saúde coletiva, né? Porque quando a gente se reúne é só falar, mesmo sendo de lazer, a gente continua falando sobre trabalho, a gente começou a falar um pouquinho de cinema e filme. Eu disse para eles que eu, toda a vida que eu vou ao cinema até hoje, né? Desde criança eu fico ansiosa, assim, fico meio nervosa. Eu assisto o filme com todas as emoções possíveis, inclusive até grito quando tem alguma coisa assim, né? Aí o pessoal que está assim, ao meu lado olha, né? E eu faço de conta que não estou vendo ninguém. Na verdade, eu não estou vendo ninguém, né? Não adianta, só a tela. Então, é essa sensação de ansiedade, de nervosismo, mas uma ansiedade boa, ansiedade assim, pela emoção que eu vou sentir. Eu senti desde ontem aqui. Ontem, com a fala, belíssima fala do professor Maurício, né? Já fui bastante elogiada e eu já comecei a ficar emocionada. A fala de Alcides foi, como a Ângelo bem destacou já, foi uma síntese, né? Um esforço perfeito, né? Que nos deu uma ideia de uma história tão grande, mas ele conseguiu, com muita competência, nos fazer pensar, né? Em muita coisa em tão pouco tempo. A mesa de hoje foi linda. A mesa de hoje de manhã foi linda. E não vou agradecer os participantes, porque isso é função do coordenador do seminário, né? Mas foi uma mesa que me comoveu. Quando o Jair Nilson pegou a palavra, disse, olha, eu confesso que estou muito comovida. Aí eu pensei comigo, eu também. Né? Fiquei muito comovida, dizendo tanto trabalho que a gente está fazendo, encontrando tantas brechas, né? Para desenvolver tanta coisa interessante, crescer junto, fazer com que o SUS cresça. E a mesa de hoje também,
A mesa de hoje nos traz uma perspectiva de avançar, de fortalecer esse campo da saúde coletiva no estado do Rio Grande do Norte, como disse Maurício, que é um campo ainda, ou se não um campo, mas fragmentado, mas a gente, talvez com o Instituto, a gente venha a integrar muitas coisas que, como diz o Cipriano, o contexto daquela fala com o antigo com o reitor na época é outro. Nós temos uma robustez, a gente tem hoje a gente é maior do que ontem, nesse sentido. Então, por isso tudo, eu encerro essa mesa, não só agradecendo os companheiros da mesa, mas também creio que tanto o professor Nuro como o professor Cipriano vai me permitir fazer um agradecimento especial ao convidado, Jainilson, nosso professor, e assim agradecer muito essa capacidade que ele tem, a leveza, não apenas de falar, mas de nos mostrar também, através da escrita, fazer a gente caminhar, a gente viaja nos textos de Jainilson. Eu acho que porque tanta gente tem o interesse de chegar perto, Vocês já perceberam como ele é quase onipresente nos congressos da Abras, Jainilson, eu passo assim, ele não estava ali, onde eu acabei de passar, e já está indo, Jainilson, eu não sei onde é que ele tira tanta energia para isso, isso é produção, E também é relação com o outro. Então, muito obrigada, Jainilson, por nos mostrar essa... criar uma parceria com a gente e nos permitir caminhar nessa tua produção. Dito isso, eu acho que só me resta a entregar os certificados para vocês e, em seguida, passar para o Cipriano para ele encerrar o seminário, certo? Bem, pessoal, então, agradecer aqui, agradecer a Janete pela condição da mesa e aproveitar para reiterar os agradecimentos que já manifestamos ontem, da comissão organizadora, integrada por Miranice, professora Maís, professora Jalila, professor Oswaldo e Débora, todo o pessoal da secretaria, do apoio que viabilizou a organização do seminário, com destaque aqui na comissão organizadora para Miranice, que vocês sabem que realmente ela teve um papel, e eu faço meia culpa porque eu tive envolvido em muitas outras demandas externas e quase que não contribuí na organização do seminário. Agradecer também o Laís, que possibilitou o apoio da produção das imagens, os bolsistas, Thalita, que está aqui, que além de estar fotografando todo mundo, fez a produção da arte do seminário. Os estagiários do observatório também apoiaram com muita força, todo o pessoal do observatório. Agradecer o próprio Ágora, que nos cedeu o espaço aqui, até facilitando aí a permanência nossa. Tivemos uma dificuldade de auditório dentro da universidade no período. E todos os convidados que nos prestigiaram, participaram das mesas, Kaline aqui da Facisa, e os demais expositores, professor Nouro pela pós-graduação, professor Ângelo, enfim. E especialmente a professora Marcele, que está aqui, que nos brindou com a experiência rica da Escola de Saúde Pública, do seu estudo, da experiência do observatório. E o professor Paim reiterar tudo que já foi dito, pelo que não precisamos estar repetindo. Muito, muito agradecido. E deixaria aqui um desafio. No outro seminário, nós votamos uma série de encaminhamentos e propostas. Hoje nós não vamos votar, porque eu acho que reiterar o que já está proposto lá. E o desafio de cada um de nós sair com essa, digamos assim, esse compromisso da gente poder trabalhar e fortalecer vínculos, laços, que fortaleçam esse campo da saúde coletiva, que ainda está muito desarticulado. O Maurício diz que ainda é bastante fragmentado e é real, mas, mesmo que seja um campo minado, vamos garimpar as minas para que a gente possa facilitar os afetos, os vínculos, os compromissos, as parcerias na produção do conhecimento, no ensino. E aqui, hoje de manhã, acho que nós tivemos uma riqueza extrema, mostrando a experiência da Facisa no ensino, no território, a experiência do Saci, Poti, enfim, de várias outras, inclusive com o pessoal do serviço, mostrando aqui de forma muito brilhante. E é isso que a gente precisa resgatar,
disseminar, publicizar, divulgar, mostrar mais, porque mesmo às vezes a gente fica no nosso cotidiano tão louco que não sabe nem o que o outro está fazendo, né, de lado ali, né? Isso mesmo dentro do departamento a gente vive isso. Então, que a gente possa interagir mais, né, cooperar, né, produzir conjuntamente. Então, o desafio que eu faço é que todos nós comecemos a pensar nisso para que, fortalecendo esses vínculos, possamos avançar na construção da proposta do Instituto e aglutinar forças para negociar institucionalmente dentro do campo dentro do âmbito da universidade, para que possamos ter uma nova modalidade institucional que facilite toda essa constituição do campo. E, evidentemente, que no que diz respeito ao geral, o debate que fizemos ontem e hoje, de também esse fortalecimento, essa agregação, essa nos dá as mãos, né, tanto internamente como na relação com os profissionais de saúde, é o desafio para a gente resistir também na tentativa de desmonte da saúde coletiva, do SUS, da reforma sanitária, para que a gente também estejamos mais fortalecidos para enfrentar o contexto e exercitando a nossa capacidade de criação, né, de iniciativa, para estar trabalhando na micropolítica, na mesopolítica, né, para não ficar também prisioneiro do medo ou de esperar as determinações estruturais que vão se dar de cima. Então, nós somos sujeitos capazes de construir práticas e vamos aproveitar o contexto que se abre no nosso estado, no Nordeste, para fortalecer parcerias, para que a gente possa se fortalecer nesses embates e não sucumbirmos e, pelo contrário, exercitarmos a nossa criação, a nossa interação maior com a população usuária, que clama por um SUS mais responsivo, mais resolutivo, né? E, com isso, a gente está produzindo saúde e produzindo conhecimento e nos produzindo como sujeito. Muito obrigado. E fica o desafio para todos nós. E vamos começar a preparar o terceiro encontro, né? Com mais gente, com mais possibilidades. Pessoal, muito obrigada pela presença e convidamos todos vocês para tirar uma foto final e depois comer um pedacinho de bolo, aquele bolo belíssimo de ontem, mas é outro bolo, não é? O de ontem acabou mesmo, isso é novo, hein? Vamos tirar a foto, gente. Quem quiser engordar, come bolo lá fora depois e refrigerante. Eu não vou ficar sem comer.